Já está rolando. Terminando de arrumar as coisas aqui. E aí galera, tudo bem? Desculpa, estava aqui a pôr a música. Boa noite, Sr. Tweed, Sr. Nauder. Faenja, tão boa. Eita, boa, tudo Boa bem? noite. Tudo. Ele Não, estou a tá falar com o tá aqui. do chato. Ah. Esse teu bonequinho tá muito louco. Sempre que alguém põe isso, o tweet está sempre a pôr no meu chat. Sempre que alguém põe, eu rimo sempre. Dá assim, por dentro, né? Por dentro. Tá engraçado. Tem que conseguir novos. Ficou mesmo com a tua cara. Tá top. A gente já tá aqui, né? Todo mundo de preto, todo mundo de luto. Harvest acabando. Por acaso não pensei nisso, né? Mas calhou bem. Só terminar aqui um negócio rapidinho. Tinha-me esquecido. Deixa eu só ver se está aparecendo direitinho na câmera. Se não tem nenhuma letra ao contrário. Não. Pera, eu acho que na live está aparecendo ao contrário.
Sim. Tá. Então você me trollou. Não, eu entendi, eu não disse nada, mas eu entendi. Não, não, não. É que eu fiquei esse tempo todo esperando que a imagem estivesse virada. Eu não sabia que na sua live ela desvirava. Então eu escrevi ela aqui e aí eu coloquei ao contrário. Eu escrevi a minha Ah. placa ao contrário, só que na live ela aparece ao contrário. Não, mas fica bem como tu não. Não, como tu escreveste, fica bem. Olha para lá. Sim, no Discord, mas olha na live. Não, mas vira ao contrário. Vira ao contrário e fica bem. Não, sim, virando Assim ao contrário fica. fica bem. Mas ao contrário tá feio. Ah, não, tá. Tá ok. É, o podcast hoje sou eu e o Taúa. Vai ser bom. Eu passei meia hora escrevendo esse troço ao contrário. Ei, afinal tem mais um. Tem mais um. Opa! Alô, cheguemos! Ei, gordinho, obrigado Beleza. pela raid. Caro gordinho. Eu vou ter que reabrir aqui o Discord, porque quando o Streamlabs está aberto, o Discord Ok. ele não pega a câmera. Pera aí, eu já volto. Sejam todos bem-vindos, meus amigos. É mais um papo. Desta vez vamos falar um bocadinho sobre a morte da Liga Arbas. Estão todos tristes, de certeza. Tem mais um? E aí? E aí? Por que que ele não tá pegando a minha câmera? Não tá pegando a câmera? Aí, foi. Olha a careca, que top. Ah, Nossa. aqui não tá pegando. Ok, agora vai. Caralho, gordinho, você tá muito acabado. É, meio que isso mesmo, né? Podia ser pior. Podia ser pior. Você tá muito acabado e não é nem a maratona. E nem acabou a maratona ainda. Eu só fiz um Justo, pause. justo. E aí, tudo bom? Como é que vocês estão? Bom demais, suavão. Tudo bom. Dou em pontos para o Epic Mudado Bill. Não dou, não dou. Não dou em pontos que eu estou a gostar da Bill que estou a jogar. Não dou. Essas coisas não se pode fazer no podcast. Não no ba... Assim é batota. Assim todo mundo dói e fodeu. Entendi. Eu tenho um monte de ponto aqui, como é que funciona isso? Eu não Não, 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 não. entendi esse máximo, porque eu tinha um monte de ponto também, só que eu só deixo dar de 2.000 Só dá em 2.000. para. É, senão. Já viste que era? Chegava lá um cara daqueles caras que vêm em live todos os dias e resolvia a situação. Já viste que Você era. quer que eu faça um Entendi. donate de ponto, Epic? Não, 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 não é preciso, não é Você preciso. quer que eu faça? Eu faço. Não, não, não. Deixa Aí, ó. estar. Mandei ele também, ó. Vocês são foda. Se não tivesse isso, já viram? Vocês começavam com o Bill. Ah, vou jogar com o Bill foda no início da liga. E depois tinham lá esse desafio. Primeiro dia da liga, o cara chegava lá, pum, muda de build. E tu, ó, fodeu. Não, eu e o Tao, a gente já tem um desafio, eu e ele, né? Ele vai escolher o meu starter e eu escolho o starter dele na próxima liga. Se jogarem, assim, se não forem no troll, não é? Se for uma escolha honesta, eu acho isso muito bom. Eu acho isso muito bom. É, a única restrição que a gente colocou é que tem que ser um starter viável, né? Sim, Não exato, pode ir full exato. troll. Você não pode mandar pro cara que vai jogar na SSF e falar assim, então, você vai começar com o Ethereal Knives, que é o que eu tô fazendo na SSF agora. É, você Tá não pode certo. fazer isso, mas desde que Apesar seja da um skill, starter rapidamente viável. você pega, né? Você não pode fazer isso, né? Não É. importa. Pelo menos o filtro já tá pronto. Né? Então, assim, é a única restrição é que seja um starter viável. Do resto, assim, dependendo do que ele escolher, eu vou farmar o máximo que eu conseguir para trocar de build o mais rápido possível, com certeza.
Mas eu vou ter que jogar com ela. Por favor, Thor, não me manda jogar de Spectre, velho. Pelo amor de Deus, Spectre, ou não. Numa de Spectre não era muito fácil. Mas tem que ser algo viável, né, galera? Viável. Não, Spectre é viável, Spectre é viável. Mas eu odeio o Minion, então, tipo... Não, é que o pessoal tá falando, começa de Ice Shot, começa de Tornado. Não, Fred, aí não adianta. Põe ele de Incense Drain, pra ser chato. É bom, mas é chato. Já é menos viável. Chato do que Minion. Pô, eu prefiro, inclusive, Incense Drain do que Minion. É, daí o cara faz tudo, pô. Minion o cara faz tudo, qual é a graça aí? Começar com isso. Incense Drain é self-cast, né? Não importa, os dois fazem. Os dois fazem. Você pega um ED de vida com energia de shield, mais. Só com energia de shield, você faz tudo. Mas é chato. O endgame vai demorar mais. Mas assim, o chato é relativo, né? O chato é relativo. Tem claro, gente que acha claro, super divertido. Exato. Claro. Assim, o lance é... Pra mim, Minion é muito chato. É o tipo de build que eu gosto menos. Então, tipo, se... tá sei boa. Lá, se o... Se o Otawa vira pra mim e falar, começa aí de Herald of Agony. Porra, é viável. Eu vou ter vontade de desinstalar o jogo. Mas... Minion é top. Parte. Toda liga eu faço Minion faz sempre. Parte. Faço Minion sempre. É eterno. Muito bom. Muito bom. Melhor que tem. Melhor. É, normalmente eu jogo de Minion, né? Eu sou o Minion do Mario. Quando a gente tá jogando junto, ele faz o Aurabot e eu faço o Minion. Mas é uma build de Minion que tem um Minion só. Outro. Que no caso sou eu. É. Eu sou o Minion, eu normalmente jogo com Carry. Não, eu vou ficar muito sad boy se na próxima liga nerfarem Enduring Cry. Vez vamos nerfar, outro... com certeza, eu duvido. Vez passada, eu mostrei meu ative da Steam. Ou é aquele ative normal que tinha lá? Tenha 9 summoners ao mesmo tempo. Tá lá, aberto ainda. Eu peguei, porque... Existem duas builds de Minion que eu acho divertido, porque foge um pouco da gameplay padrão, que é Dominating Blow e Summon Raging Spirits. Porque são builds mais ativas, que você tem que conjurar frequentemente os Minions. E não é só você tem os Minions permanentes, você sai correndo feito um maluco dando Convocation. Ah, e um monte de skill automático. Mas as builds do Ciclone, tipo, também é assim, né? O Herald of Agnes também é assim, é ciclone. Ou o Spirit também é assim, é ciclone. Só que demora mais tempo. Mas é ciclone, anda de ciclone. Mas anda de ciclone. Mas anda de ciclone. Não anda de convocation toda hora, né? É. Sim. É a mesma ideia. Tá bom, pensa bem. Sim, eu tô pensando com carinho. Mas é aquela coisa, né? Também tem um limite aí pra trollagem, porque é aquela coisa, claro, ficar vendo o Gordo reclamando da build dele durante a maratona toda, porque ele vai fazer uma maratona pra abrir a liga, vai ser chato pra caralho. Então. Mas sofrimento pra você, porque não, eu vou farmar o máximo que eu. É, se você me mandar uma build Minion, por exemplo, eu vou literalmente farmar o máximo que eu conseguir. Pra falar, não, eu tenho coisa suficiente pra trocar de char e vou trocar de char. Ou então, tipo, ah, mas a build, sei lá, vamos supor que a gente coloca assim, não, você tem que ir com a build, sei lá, até fazer o Cirrus 4. Beleza, eu vou spawnar, eu acho que o Cirrus 4 mais rápido do Oeste, vou matar ele, tipo, perdendo 6 portais, todos os portais, e falar, não, beleza, matei. Matei, cara, bora. Mata troca. Ele num 4 bora. Link, tipo... A trancos e vai falar, ei, caralho, vou fazer outra build. Acabei, acabou, é tetra, acabou. Aquela tipo build isso. Que você leva aquele Killing Strike no Flame Dash. Isso. Que é tudo. Você joga até a geladeira no boss pra ficar livre de uma vez. É, não tem jeito, né? Alguém vai na live do Mega dizer que nós já começamos já meia hora. Não, o Mega, ele... Alguém vai na live do Mega? O Mega, ele me passou a raid e falou que já tava passou. Vindo pro podcast. Ah, pensei que... Eu acho que ele deve ter ido pegar alguma coisa pra comer. Eu volto já, vou aqui fazer uma dose de voto, que eu preciso entrar no clima, porque o Mega tá vindo aí. Rapaz, o Mega baniu o cavalo, pô. Eu tava na fazenda bebendo, pô. Não, escuta a resenha. Eu tava na fazenda bebendo sexta-feira. Aí os caras mandam um WhatsApp pra mim, Bruninho, Mega abriu
Mega abriu um bolão lá, quem doasse tantos reais, 30 reais, o cavalo era banido. Os caras foram e insta, pum, 30 conto. Aí eu fui olhar, eu tava meio bêbado, aí quando foi no sábado eu fui ver os áudios no grupo da minha live lá, os caras, caralho, Mega é muito sacana, eu vou lá, fico brincando com ele vendeu somente a 30 reais, se ele botasse pelo menos a 100 reais, isso não tem graça, ele não me valorizou, isso é ridículo. É. Ah, meu Deus do céu, meu já. Vai lá, vai lá. Mas aí, guys, vocês já estão com saudade da Harvest? Eu já tô com saudade da Harvest. Olha só, gordo, eu passei as últimas meia hora aí antes de começar, eu passei fazendo um cartaz, escrevi ao contrário o Saudades Harvest pra aparecer direitinho no Discord. Mas uhum. O Epic, ele corrige na live dele, aí pra live tá ao contrário mesmo. Não, eu não faço nada, ó. Sério? Na minha live, a minha câmera, ela sempre tá ao contrário. Sim, mas minha câmera é sempre a minha também, mas isto é o Discord, não é? É diferente. Isto é a não, mas na live, no Streamlabs. No meu Streamlabs também. Como assim? Ué, o meu Streamlabs, ele é... A câmera dele é espelhada. Sim, é o que quando eu faço lives, lá a minha câmera ela é espelhada. Então ela é ao contrário. Então, por exemplo, quando eu aponto pra minha esquerda, no meu eu tô apontando pra direita. Mas é isso que eu tô dizendo. Tipo, isto é a câmera do Discord, não é a câmera do teu Streamlabs. Né? O Discord não, mas essa é Discord. A câmera do meu Streamlabs. É mesmo? Sim. Eu nunca mexi em nenhuma configuração da câmera. Deve ser isso. Talvez dê pra arrumar. Acho que não, eu não mexi nada. Tanto é que eu fico todo bugado, porque às vezes eu faço sentido anti-horário na live, e aí eu olho na live e aí eu tô fazendo sentido horário. Porra, sou burro pra caralho. Aí. É errado, não dá. É. Aí agora eu tô aqui com a parte de trás do cartaz. Entendi. Ah, Harvest. Já tô triste. Eu acho que devem estar neste podcast as únicas três pessoas que gostam da Liga Harvest. Né? Vais ver. Ai, ai. O resto ninguém gosta. Nós somos as únicas três pessoas que gostam da Liga Harvest. Não sei, assim, acho que todo mundo que chegou a jogar um pouco mais de Harvest, eles têm, assim, uma... um conhecimento de o quão forte realmente é Harvest, né? Porque vai ficar ainda aquele gostinho... Não, é aquele gostinho na boca ali de quando você dropar aquele item que tá quase no meio da liga e você falar, putz, se isso daqui fosse na Harvest. Pois isso é. Isso daqui seria bom, dava pra arrumar. Aquela bota com 3 resistências T1, move speed, 1 life, 10. É. Você tá falando isso, eu quero ver a galera tirando a Alteration do Inferno pra rodar um Chest Explode. É, também. Mas vai deixar saudade, sim. Harvest vai deixar muita saudade. Mas sabes que a parte que eu mais gosto tem aquela parte simples de poder corrigir as resistências, né? Aquela maneira fácil de jogar no item e corrigir. Sim. Nem as coisas roubadas, só as resistências. Não. Não, é exatamente isso. É tipo, você dropa ali... Ah, dropei um cinto. O cinto tá com T1 de vida, tá com um monte de resistência ruim. Dá pra arrumar. Dá pra fazer. É não só isso. É, eu vou sentir falta da sensação de quebra-cabeça da Harvest. De você ter que pensar em como você vai craftar de uma forma determinística os itens que você precisa da sua build... E não simplesmente jogar currency nele e rezar pra ver alguma coisa boa. Uhum. Por isso vai fazer muita falta pra mim. Que gosto muito de craftar as coisas, né? É muita falta. Mas... Eu gostava da gente aprofundar o papo, mas o Mega não chegou, depois temos que repetir tudo. Mega, alguém liga para o Mega a dizer que o podcast começou há um minuto? Daqui a pouco a gente só vê lá o Mega entrando e escutando aquele barulho de descarga, né?
Ô, filho, tá esperando você pra live começar. Você não vem não, seu Zé Buceta? Mandei uma mensagem pro Mega, viu? Obrigado, obrigado. Obrigado. Eu não tinha certeza, Braguinho, que você dava uma olhada. Falta pôr o nome do gordinho aí, Epic. O gordinho ia substituir o Mega, né? Tá valendo um lugar. Então tira o nome do Mega e vamos começar. Cadê o boné? Eu não tenho boné. Eu não tenho boné. No lugar do boné, eu vou colocar um óculos escuro. Por favor, Gordo, arranja um boné pra cobrir esse cabelo aí que tá feio. Eu vou colocar um óculos escuro, não tem boné. Eu ainda não editei porque eu não sei como é que vai ficar isso quando o Mega entrar. Agora que... Tá já vendo? Ficou ao contrário. Ok, vamos dar aqui uma arrumada nisto. A ver se isto fica melhor. Ok. Canal. Ó, tá já vendo como ficou certo agora? Agora ficou certo. Ó. Oh. Vamos lá aumentar este negócio. Olá, alô? Alô, som. Oi, Mega, tudo bem? Beleza, tá funcionando, tá funcionando. Meu cabelo tá saindo do boné já, cara, o cabelo tá foda, velho. Eu preciso cortar isso aqui, mas... Cabelo tá foda, eu acho também. Não, pera. No sábado, a prima da minha esposa cortou meu cabelo, velho. Ficou uma bosta, mas economizei trintão, velho. Tá show. Ó. Top. Nice. Eu tô precisando cortar aqui, tá complicado. Hoje tem anúncio da próxima. Ah, bateu. Vocês são seus sacanas. Vocês são sacanas, é o que vocês são. Isso não podia doar ponto no podcast, cara. Amanhã vou ter que começar outra build. Aí, ó. Olha aí. Você podia abrir a votação da build aqui agora. A gente, eu, Mega, Gordinho e Itaúa, sugerimos as builds baseado nas premissas aqui que a gente já conversou. E os caras votam. E amanhã você começa só no sorriso. Então fazemos assim. Eu aceito isso se eu puder betar a build. Isto é. Se eu achar que é troll, eu digo, não, essa é troll, e não conta. Pode ser? A gente faz isso. Pode. Mas... A gente pode. A gente dá as builds, aí você diz, beleza, essa é plausível. Aí você diz, por exemplo, Bruninho, essa sua não vale, pega outra aí. Aí okay, eu vou escolher outra. Então, a gente dá o direito de você, então pode pra ser. Cada uma das builds da gente, você tem quatro direitos de veto. Ah, quatro direitos? Não, você... Um pra cada. Eu vou escolher uma, o Mega vai escolher uma, o Gordinho uma e o Taúa uma. Então, peraí, deixa eu criar... Você aqui... pode vetar. Ok. Posso começar? Peraí. Deixa eu só abrir aqui o Strawpon, que é pra depois... A galera... SSF, é? Deixa eu ver uma legal pro SSF. Penta Hero. Não. Não. Tá. Trade League, beleza. Eu posso começar? Pode. Inquisitor Glacial Hammer. Essa build fez Awakener 8, tá? Que fique claro. Então, Gordin. Eu fiz Awakener 4, tipo, full mulambo. Inquisitor Glacial, mano. Pode ser. E o Patron levou a build até Awakener 8. Glacial. É, mano. Pode ser. De Inquisitor. Pronto, já está. Próximo. A minha... Vá, pode dizer, Taúa. Pathfinder Scorgero. Não. Não quer jogar. Não quer jogar de arqueiro. Não pode ser arqueiro, me diz lá. Não quer jogar de arqueiro. A minha é Scorching Raid Block com Sion. Qual? Scorching Raid com Block.
de saio. Não, top. Não quero, não. Next. É com Purify Flame, não quero jogar Scorching Rain, tá maluco. Poxa! Outro. Deixa eu pensar num aqui, então. Tá bom. Bem, você já gastou o veto, né? Não. Isso não é só um veto, que isso assim... É fácil. Não. Essa vida é forte pra caralho, faz a Wake 8, pô. Tranquilo, é SSF ela, pô. Tô falando, é barata. A gente não quer, meu, não quer. É, pô, é Selim com Band, com os negócios... Não quer, não quer jogar nos Scorching Rays, que é só isso. Toxic Rain Miner. Esse pode ser. Ok. Tá bom. Toxic Rain Miner. Ok, próximo. Então, galera, eu quero ver todo mundo votando no Glacial Hammer, hein? Pois tem que fazer campanha. Mega. É, tu vai jogar de Inquisitor Lightning Rap. Não, uau. Que isso? Build full meta, one shot, one kill, fast clear, tudo que tem na build, velho. Que isso, build é sério. A gente, não, sabemos de onde que o Mega está olhando as builds dele, né? Essa build é sério, velho. Totalmente full sério. Full meta, one shot, full, é forte de isso. Sobrevivência, é forte de... Ah, eu vou pôr, eu vou também. De clear, de single target. Eu vou botar um, então, pra ele não vetar mais. É Ground Slam... Berserker. Ok. Tá? Top. Pelo menos pode ser. Top. LOL Melee. Tá, falta do Mega, então. Não, já falei a minha, já. Ele tem direito a um veto, Mega. Ele vetou essa? Ele tem direito a um veto. Tá surpreendido. Como vetou uma build boa dessa, velho? É, pá, desculpa. Eu perguntei a mesma coisa da minha, velho. Aquela build Scorching Ray é muito forte, pô. Se eu tivesse um momento da liga, eu faria ela. Eu quero ver um Mining de Ice Shot, porque eu tô inculcado que com isso. Que isso? Mining Ice Shot? Build é sério, pô. Tu já vetou uma, como é que tu não vai fazer outra? Tá, se vocês punham... Não quer jogar. Já tem ali o miner do Taoa. Não há mais miners. Não pode ser arqueiro. Peraí que eu tô pensando aqui. Calma. Scorching Rain. Não pode ser nenhuma build que o Mega jogou, a não ser as últimas. A última. Mega, vou mandar uma mensagem. Não pode ser nenhuma das builds que o Mega já jogou. Eu quero ver o Stunlock de Marauder com Heavy Strike. Não dá mais pra fazer Stunlock. Não tem mais Stunlock, os bichos têm resistência. Ah, os bosses, né? Tem cooldown, tem cooldown. Tem cooldown de stun. No Shaper ainda pega, eu acho. Por que que tu sabe? Não, ele fica stunado por mais tempo, só que ele tem um cooldown ali de 2 segundos. Aí depois ele fica um tempo imune, aí você stuna de novo. Build pra eu me divertir, Mega. Tem que ser uma build pra eu me divertir, né? Vai ser divertida. E pra mostrar a galera. Vai ser legal de mostrar. Sugere não. Uma de Aracali aí, Mega. Não, Aracali. Ele não faz Aracali faz mil anos. Não. Eu nunca fiz Aracali. Pronto, melhor aí. Não quer fazer. Melhor ainda. Como tem um app que é o maluco do Minion e nunca fez um Aracali? Não fiz. Tá, então vai meter um Ciclone de Cold, então. Ciclone de Cold, ok. Pode ser. É. Ok. Qual é a classe? Ó, lembrando... Ciclone. E faz com o que fica melhor dele. Bate com o Ciclone. Não bate com Question Crítico. Não bate com. Ciclone é Ciclone. É Ciclone. Ciclone. Dano do Ciclone. Sim. Seis links com o Ciclone lá em cima. É isso que ele quer dizer. Não, porque aí dá pra você colocar o Ciclone primeiro e depois você coloca os Question Crítico. Ok, tá aí, galera. É porque não vai ver de question crit, tem a Creed Raider, Watcher's Eye e Luva converte 100% tranquilo. Tá aí. Todo mundo vai botar pra gente começar o podcast, bora. Deixa eu botar no negócio. Bota de lado aí na live, pô. Vote na minha próxima build. Escreve aí, exclamação votar, 1, 2, 3, 4, umas coisas. Glacial Hammer tá com 100% dos votos. Só tem o meu.
Deixa eu pôr aqui, peraí. Até eu vou votar. Deixa eu ver qual é a mais troll. Um troll, hein, cara? A mais troll é a sua mesmo, Gordinho. Até eu vou votar na sua. Até eu vou votar no Glacial Remy. Ah, pelo amor de Deus, velho. Glacial Remy é o melhor build, velho. Glacial Remy é o melhor build. A minha eu coloquei build, porque ele não gosta de jogar de melee. A minha eu coloquei por causa disso. Não gosta de jogar de melee? Então, eu queria dizer que o Glacial Remy tá com 20 votos. É só isso que eu queria dizer. É porque você vai upar um Glacial Remy amanhã. Eu podia ter sugerido um RF de Pathfinder, né, velho? Mas aí é dinheiro, meu amigo. É dinheiro pra você fechar aquele negócio. Botou na votação no canal aqui, é? Porque já tá valendo? Tá ali, ó. Tá ali, não. No chat. Não, pra mim não tá aparecendo. Ué? É que tem como colocar ele pela própria Twitch, né? Ele tem ferramenta de votação. É, mas ele colocou pelo Strawpaw. Ele colocou pelo Strawpaw. Ah, fui fazendo aqui enquanto vocês diziam. Ah, tá bem. Nunca fiz assim. Eu tô aqui clicando refresh. 33. É sério. É sério. É sério. Glacial Remy está ganhando com. Vocês estão a ver porque é que nunca rola pedir-se para vocês quererem build? É sempre a mais troll. A galera não... Mas não é troll, ela faz o conteúdo todo. E faz tranquilo. É tanque, é safe, imune a status elemental. Gordinho. Tem um clear razoável, se você buildar certo. Gordinho, eu vou dizer uma coisa, tipo, de todas as builds que sugeriram, eu acho que essa era a que eu tinha mais vontade de jogar. Só que tu sentes que tu tens que dar aquela coisa de dizer, ah, não gosto, que é pra galera botar. Entendi. Tá certo. Legal que uma das mais viáveis aí, que é a Toxic Rain Miner, não recebeu nenhum voto, velho. Todo mundo só quer ver. Só quer ver o Glacial Remy, velho. Pelo amor de Deus. Eu finalmente vou poder falar que outro streamer fez o Glacial Remy. Ah, vou falar. Eu agora vou ouvir ali o Fast Test Fuck. Vou tirar o peito do Vino. De fuleiragem. Eu me fudi e consegui fuder outro. Aí mostra o vídeo. Mostra o vídeo. E mais. Eu vou dizer na live, todo mundo que for à live ver, eu vou dizer, estou seguindo a build do Gordinho. Vou fazer publicidade a dizer que a build é do Gordinho. Portanto, se der merda, é do Gordinho. Entendi. Tá certo. Então, vamos lá começar? Bora. Vamos. Então, mais uma vez temos mais um episódio de podcast aqui com os culpados de sempre. E neste episódio eu tinha-lhes proposto falarmos sobre a próxima liga, ok? Nós não sabemos nada, só sabemos aquele papo das notícias, que é quase nada, mas entretanto também saiu a notícia do facto da Liga Árabe se não ir para o Core. E eu acho, antes de tentarmos falar o que é que poderá ser a 3.12, ou o que é que gostaríamos fosse, vamos limpar a Liga Árabe e falar o que é que vocês acharam sobre o facto da Liga não ir para o Core, pelo menos num futuro próximo, e como é que vocês, se quando for para o jogo, o que é que vocês gostariam que fosse e de que jeito. Quem é que quer começar? Eu posso começar. Ou o Bruninho. Dá-lhe, por favor, Bruninho. Rapaz, com relação à Liga Harvest, foi de longe assim, vocês sabem, da minha opinião, que foi uma das melhores ligas que a GGG conseguiu fazer aqui. Facilmente. E se ela for pro Core, meu amigo, vai quebrar o jogo. Ela é muito forte, pô. Não tem como. Você tem um item com N possibilidades de transformar ele no item OP. Isso é muito roubado, pô. E se for pro Core, vai ficar um negócio muito... Vocês não, sei lá, diminuírem drasticamente a possibilidade de fazer esses crafts. Isso é muito roubado, pô. É a mesma coisa da gente ter currency infinita. Mas tu estás assumindo que vai igual, não é? Mas imagina que... Não, eu tô assumindo que... Eu tô falando da atual. Se fosse e tal igual, não é? Isso. Mas se fosse pro eles Core... Se fosse pro Core, eles tinham nerfado. Eles tinham que nerfar muito, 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 muito. E se fosse nerfar? Desde uma... Por exemplo, um craft de uma... O craft de você dar uma divine num item. Sei lá, uma divine de fire, por exemplo.
Teria que ter pelo menos a mesma dificuldade de você dropar uma Divine. Quantas você passa o dia jogando? Quantas Divine você dropa? 4. Então provavelmente você só vai ter umas 4 chances. Se você fizer 30 mapas, que você vai fazer 30 mapas em, sei lá, 2 minutos por mapa, em 1 hora, você vai ter muito mais do que 4 Divines, né? Se fosse na fazenda, é verdade, hoje. É verdade. Então eu tô dizendo da Divine, eu não tô nem dizendo dos outros crafts. Da loucura que são os outros crafts, então, entendeu? Então tu achas que deviam nerfar a quantidade de drop e não, tipo, o tire que rola, uma coisa assim? Era só pra mais raro. Só pra mais raro. É, eu acho que teriam que deixar bem mais raro. Porque assim, por exemplo, vamos encarar como foram as ligas passadas nessa liga. Os caras nerfaram a Delirium, certo? Agora o Delirium Orb tem uma certa dificuldade. Bicho, todo mundo pegava Delirium Orb. Eles nerfaram, mas não nerfaram, entendeu? Se eles fizerem exatamente o que eles fizeram com as outras ligas, na próxima liga, colocando a Harvest, por exemplo, não vai funcionar, vai continuar muito broken. Que alguém vai conseguir farmar muito, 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 e vai ter todas as coisas do jogo. Sempre vão achar uma saída. Eles têm que arrumar um jeito de bloquear isso, porque é muito forte. É muito forte. Ok. E tu gostarias, tipo, para além do nerf, não é? A mecânica para ti estava bem, se caça, ou achas que eles podiam mudar para outro jeito? Bem, com relação a isso, assim, eu achei a mecânica em si, aquela questão dos boys, eu achei bem fraco, sabe? Bem fraco. Eu acho que eles teriam que melhorar isso aí de alguma forma. É, encher aquele sem massa, fazer aquele boss lá, tipo, não é um desafio. Eu acho que no pod passado, retrasado, eu comentei. O maior desafio da liga era você fazer os labirintos. Era o desafio menos fácil. Seria você fazer aqueles labirintos lá e passar. Porque aí você teria que ter um cuidado maior. Se você, porventura, morresse, você teria que reiniciar o labirinto, essas coisas. Mas, assim, com relação ao conteúdo, vamos dizer, endgame para a liga... Era os crafts, tipo, não existia boss, não existia absolutamente nada que tivesse uma dificuldade aí. Eles provavelmente que façam uma dificuldade aí, bota esse boss, e esse boss drop umas sementes que sejam mais raras, ou não sejam raras, ou só sejam sementes tier 4, tier 3 aí, pra que a galera se sinta na vontade de chegar lá, eu vou fazer aqui a Alva até pegar o tempo da corrupção. Eu vou fazer a Delve até pegar a Delve e tal. Eu vou fazer a Harvest até pegar as sementes do craft que eu quero. Nesse sentido, entendeu? De alguém querer parar um certo conteúdo do jogo pra dizer, eu vou fazer a Harvest. Eles teriam que fazer alguma coisa nesse sentido. Na minha opinião. Vocês já viram que a mecânica da Harvest é muito parecida com a Brandos? Vocês já viram que a Brandos não foi para o core, não é? A Brandos aparece no jogo, de vez em quando. E a Arbas é a mesma coisa, porque a Arbas... Nós não precisamos da mecânica para nada, porque não existe mecânica, não é? Só existe o baú que dá as sementes, é tipo a Brandos tem o baú que dá as moedinhas, não é? E depois de vez em quando aparece um NPC e vocês trocam. A Arbas é uma liga tipo... É como tu estás a dizer, o que interessa é o craft, não é? Pode ser tipo bestiário, né? Que fica lá parada, nós temos lá no... Só temos que arranjar a forma de arranjar as sementes, né? Agora, essa forma de arranjar as sementes é que eles podiam pôr de uma forma interessante, né? Tipo um mapa único, tipo a síntese, né? Agora, passa a haver um mapa único que aparece na Zana, que quando vocês fazem, dropa sementes e depois com essas sementes vão lá pegar os crafts. E isso já faz com que seja super raro, não é? Aquilo que tu estavas a dizer da probabilidade ser super raro. Desde quando vai aparecer na Zana, vocês pegam aquelas sementes que vão ser muito poucas, né? E portanto, sendo muito poucas, vocês vão ter muito pouco acesso aos crafts roubados, né? É uma ideia interessante. Tipo, conseguir um mapa, vamos dizer assim, um mapa com influência da Harvest, por exemplo. E lá iriam dropar as sementes, tá? E tivesse na Zana, entendeu? Como um Cortex aparece, essas coisas. É uma ideia interessante. Alguma coisa nesse sentido, mas que realmente restringe, entendeu? E que quando você... Aí, beleza. E que quando você pegue as sementes, você tem os crafts, entendeu? Porque você tem que dar dificuldade em alguma coisa e tirar a dificuldade em outra. Sim. Tipo assim, bota muito raro conseguir as sementes. Aí, por exemplo, pega uma semente lá de life.
Aí quando você plantar a semente lá, vai ter lá seus quatro créditos, vai ter lá. Adicionar, remover, é, random e coisa. Vai ter lá 4, 5 créditos, entendeu? Eles quebrem, eles botam dificuldade em algum ponto, mas no outro ponto deixam normal, entendeu? Pra incentivar a galera a pegar. Porque essa semente, quando chegar no mercado, ela dada ao que ela pode dar a você, tem que ser ela cara. Pode ser muito cara, entendeu? Então vai fazer você farmar de alguma maneira pra pegar currency pra comprar. Se ela for muito cara, resolve o problema, de repente, já viste? Se a semente de vida, por exemplo, Augment Life, passar a custar 3 Exalted, resolveu o problema. Resolveu o problema. Tipo, se for rara, não é? E o preço for muito alto, resolveu o problema. Porque ela não vai estar acessível a todo mundo. Se for 10x, vão comprar. Porque sim, você imagina. Sim. Eu tô aqui com esse item, já tá craftado, não sei o quê, eu vou jogar 1x. Eu vou dar um multimod. Você gasta 2. Ah, eu vou dar uma rodada aqui, 2, 3, 4x e tal. Bicho, eu tô dando um argumento de uma coisa que eu já sei o que é. O preço isso que for, os caras vão pagar, pô. Isso não tem preço, não tem preço. É muito caro, pô, isso. É, tipo, no jogo... É, quando você pensa no jogo sem a Harvest, dar um augment sabendo o que é uma coisa que não existe preço, porque não existia. Você pode ter, tipo, o item perfeito, que não existe a possibilidade sem a Harvest... De você jogar algo que você sabe o que é. É só você parar pra pensar, por exemplo, quando a gente tinha pensado na X dos Conqueror, já era uma parada, tipo, absurdo. Tipo, você falava, nossa, eu vou jogar essa X aqui e se o item tiver um prefixo aberto, eu sei que, tipo, são 4 possibilidades só, então o RNG é muito menor. No caso da Harvest, tipo... Em vários casos, não existe RNG, tipo, você sabe exatamente o que vai vir. E isso não tem preço. Agora, eu acho que uma das paradas que eles têm que fazer na hora que eles trazerem a Harvest pro core é tirarem várias coisas que não precisam existir. Concordo. Numa mecânica que não é mais liga. O Jardim não tem por que existir numa mecânica que não é mais liga. E existem certos crafts que são maneiras para encher linguiça num conteúdo de liga que, na minha opinião, não tem por que existir no quando ela possivelmente vier pro core. Por exemplo, para mim não existe motivo você ter uma alquimia e uma caos no jardim. Sim. Porque é muito fraco e, tipo, é útil hoje por causa do caos spam que a gente consegue fazer na fazenda. Mas no momento que isso for mais incomum, não tem por que eles existirem, na minha opinião. Uma outra parada que me deixa duas preocupações é, tipo, como eles conseguiriam colocar o augment, etc. E uma das paradas que o Bruninho falou, eu, por exemplo, achei super interessante, tipo, eles colocarem um mapa único da Harvest, e aí você, por exemplo, sei lá, faz um encontro com a Oshab ou um encontro com um dos... Parecidos com o que a gente tem na síntese hoje, né? O Cortex e as 3 Distant Memory. Tipo, você colocaria o encontro com a Oshab e os 3 boss, por exemplo. E aí, quando você mata eles, ao invés de dropar a semente como você plantaria no jardim, ele dropa, tipo, a semente como craft, né? Tipo, uma currency de craft, com augment ou com whatever. É, uma outra parada que eu penso é... Saindo do craft dos equipamentos, teve várias coisas que foram muito interessantes para o jogo, que foram adicionadas, como, por exemplo, os novos labirintos, que foram super legais de fazer. O negócio era muito... Os novos escarabes. Os novos escarabes, o Winged Scarab. Os Infused. Ué, caiu aqui o Discord? Deu aqui uma quebra qualquer. É, foi só a câmera, né? Sim. Tá. Então, tipo, os Infused da Zana, né, com novas coisas, foi, tipo, super legal. Então, tipo, tem muita coisa maneira que veio na liga, além dos crafts. E eu fico triste se eles simplesmente deixarem de existir, entendeu?
os upgrades também dos itens da... Como é que é? Da Harbinger. Sim, da Harbinger. Então, tipo, teve muita coisa além da, do craft. Uhum. E aí eu acho que, tipo... Que foram coisas legais de serem, terem sido adicionadas no jogo e eu espero vê-las de volta. É, entre essas coisas, realmente tem coisas assim que meio que perdem o sentido. Por exemplo, o fato de você ter que plantar as plantinhas e esperar o ciclo delas. Isso é uma forma, a GG até apontou isso, que você colocando isso numa mecânica que eles estão, que tá padronizada de aparecer ali com 10% de chance essa liga e tal, ligas passadas aparecem em encontro em mapas com 10% de chance, é, tornaria muito lento a progressão por ciclos. Então talvez isso seja uma parte que pode ser muito bem descartada e você dropa Life Force direto. Se pá, assim como é operando os coins, né? Você vai lá, faz o encontro, mata os bichinhos, já dropa as coisas e GG, já manda. E uma coisa que foi comentada, faz parte ali, era uma das minhas, dos meus pensamentos, né? Que deixou até rodar aqui um pouquinho pra cima, foi o Yamaki que colocou ali no chat, do craft ser atrelado a Life Force mais a Currency. Então, isso eu acho uma ideia muito bacana, uma forma muito legal de você limitar ali o seu craft. Então, tipo, se você quer dar um augment de Fire, você precisa ter uma Exalted e a Life Force ali, as sementes equivalentes, para fazer um craft de Fire. E, pô, seria uma forma, assim, que você tem um custo um pouco mais alto, mais balanceado, mais relevante ali com a questão de você ter a currency, e isso, só que isso também vai fazer com que o preço da currency acabe se elevando. Da galera procurando mais. É, o lance dos 10% é impraticável, velho. Uhum. Você pega um ciclo de 4, 5 ali, tipo, T4, que seriam, tipo, 15 ciclos. Véi, são 150 mapas, véi. É, partindo do pressuposto de 10%, então, tipo, a cada 10 aí, mapas, né, você faz um e, tipo, isso pode ser pior, né, ou melhor, dependendo do seu RNG. Mas, tipo, em média, tipo, a cada 150 mapas, véi. Você não vai encontrar nunca. Você não vai fazer. Você ainda precisa da Life Force pra fazer crescer, né, então. É, e, tipo, você precisa ter dropado antes uma semente T4. Então, tipo, você vai ficar, tipo, a liga inteira pra fazer uma semente T4. Mas estão a ver, né? Eu estou a ouvir e a pensar que o que vocês estão a dizer é, tipo, remover quase tudo da liga, não é? E deixar o craft. Então, para isso não precisa... Deixar o interesse. Tipo, sim, mas para isso não precisa... Não precisa nem da liga. Nem precisa nem da liga. Tipo, para isso eles põem uma mecânica nova com esses crafts. Ou uma currency nova, tipo, e põe tudo no lixo, né, da árvore. E aí é que é a minha questão, tipo, será que eles vão pôr tudo no lixo? Eles até agora nunca puseram nada totalmente no lixo, né? Até a síntese eles não puseram no lixo. É, não, puseram a mecânica no lixo, mas deixaram... Trouxeram os pontos que interessam. Deixaram os pontos que interessam, é exatamente essa coisa. Mas tinhas os mapas, que... tinhas os... Agora, nesta liga, voltaram com os fracos, que era uma coisa que... Não tava... O craft da síntese, né? Parte do craft da síntese. Não foi que bem não tava... Agora não foi bem craft, né? Porque não era bem... Agora não foi craft, né? Agora foi o mod só. Sim, o mod. Meio, a parte do fracture, sim. A parte do fracture é meio. Uhum. Mas a parte do sintetizado, não bem, né? Só bem os mods. Mas é que na Liga Árabe, se vocês tirarem completamente a história das plantinhas, né? E só focar o craft, deixa de ver que ligar, mas né? Não, passa a só. Não precisa, não precisa, né? Você coloca um encontro, você coloca ali os monstros, porque eles fizeram modelos de monstros novos, não tem. É aquela coisa que a gente questionou muito no começo, em podcasts passados, que era a questão do por que não você não abre ali aquele bulbo e aparece o monstro direto, como é uma lockbox ali que você acha. Você abre ali, aparece os monstros, você mata os monstros, consegue a Life Force e já crafta. Você simplifica a liga. Sim. Você mantém as partes que fazem sentido você manter e as outras, assim, porque essa questão de crescimento em ciclo, sementes e tal, isso daí pode ser descartado.
Sim, é, pra mim a questão do craft determinístico, ele foi uma das melhores coisas pro jogo que o Path of Exile já fez. Path of Exile tem de release tipo 7 anos de jogo, e você ter 7 anos de jogo que o craft se baseia em derrubar a currency no item e rezar pelo melhor, definitivamente não é um craft legal, na minha opinião. E acho muito legal que eles tenham pensado em fazer uma coisa diferente. E nesse teste que eles fizeram na Harvest, eles erraram feio a mão, porque o bagulho tá absurdo e, tipo, tá completamente desbalanceado. Mas existe um potencial muito grande por trás disso. E... Mas eu não acredito, isso é particularmente meu, que eles vão mexer ou colocar qualquer coisa relacionada a craft determinístico antes do lançamento do PoE2. Que é o que eu acredito que eles vão fazer. No PoE2, eles vão dar um revamp no craft do jogo. Eu, e é pra isso que a Harvest existiu. Eu... Só um segundo, Epic. É, Gordinho também. Mega, o que, é que você acha disso aí, Mega? Então, o Gordinho finalizou as considerações dele ali, da forma como eu finalizaria a minha também. Eu também acho que antes do POI 2 a gente não vai ter nada relacionado a craftings, a determinísticos. E eu tenho que falar pra vocês que eu já tô sentindo saudade dessa liga, por mais chata que esteja essa mecânica, porque é um porre ficar plantando essas sementes e ficar colhendo e ficar fazendo a porra toda. É, os itens que... Saudades Harvest, então... Os itens que eu fiz ali pro meu miner, eu nunca na vida sonhei em ter itens parecidos, ou muito perto daquilo ali. Tipo, são itens absurdos, assim. Então, eu acho que a Harvest, ela com certeza ela vai deixar saudade. Eu já vejo gente falando pra mim, né, que começou a jogar nessa liga, e começou a desenvolver PFSI nessa liga, e o cara já fala assim pra mim, Mega, na liga que vem vai estar mais difícil o craft? Eu falo, Vai, tá mais difícil, então aproveita, porque na liga que vem, volta o craft de verdade, cara, porque esse craft aí é o craft no telinha, né? E assim, falando um pouco das considerações ali, de, eles falando que no momento eles não vão colocar no core do game, mas tipo, eles pensam em trazer isso no futuro, eu vejo como um grande ganho, cara, pro PFSI, pra ele poder ampliar a quantidade de pessoas que ele consegue alcançar com as mecânicas dele, sabe? Então, tipo assim, eu vejo como uma proposta boa para trazer lá no POI 2. E eu já tinha comentado isso na live, né, com o pessoal, e a gente já tinha discutido a respeito disso. É, por exemplo, hoje, enquanto você tem AUG de Life, AUG de Fire, AUG de Cold, AUG de Lightning, de esqueci o ataque, physical, etc., você poderia simplificar isso numa única currency nova chamada Augment, né? Essa é a currency. E você aplica essa currency daí, enfim, ou tipo, AUG ou physical, né? Tipo, uma currency chamada physical, sei lá como é que seria o nome disso, né? E você aplica essa currency em cima das currencies que a gente tem hoje. Então, por exemplo, você pega lá essa currency chamada physical, aí você taca isso num exalted, aí o exalted vira um exalted de physical, aí faz mais sentido pra gente trabalhar com esse conteúdo que tem na Harvest hoje. Tá? Poderia ser uma semente. Poderia ser uma semente, por exemplo. Semente isso. Físico na... Exatamente. Então, assim, você faria isso, por exemplo, com a Nu, você faria isso, por exemplo, para um Scarring, você faria isso para... Scarring não faz sentido, né? Você faria para um Nu, você faria para um Exalted, você faria para um... Divine, né? Para um Divine, exatamente. Uma Regal. Uma Alchemy para você ter sempre aquele mod de Physical, independente do que vier dos outros, né? Então, tipo, isso seria muito a agregar no jogo de verdade, eu acho, cara, porque eu entendo assim, ó. Eu não vi direito como é que vai ficar aquela coisa, por exemplo, dos 6 links hoje, né? Então a gente volta um pouquinho e a gente vê que os 6 links, pra quem tá começando, às vezes é uma barreira grande pro cara ter o item dele 6 linkado. É a primeira barreira que ele tem, o item lá. Né? Não tô falando em uma tabula rasa, que isso até o cara já pega no começo e ele farma mais tranquilo, mas tipo, pega lá uma Carcass Jack, uma Chavrones, sei lá, qualquer coisa, né? 6 linkadas, isso às vezes é uma barreira pra quem tá começando. E pelo que eu vejo do POI 2, pelo que, pouco que a gente viu até aqui, eu vejo que a IG ela tá tentando não tirar a complexidade do game, mas ela tá tentando facilitar alguns aspectos que não precisam ser tão difíceis dentro do jogo, né?
E eu acho que essa Liga da Harvest ela é um grande teste para que isso aconteça também com o Craft, porque o Craft é que nem o Gordinho falou. Desde que eu jogo para o FSI, eu me envolvi muito pouco com o Craft, há 2 anos atrás que eu comecei. Por quê? Porque Craft é aquela história, é full RNG, daí você tipo, gasta muita currency para ter um resultado que você quer, você tem que gastar currency para caramba, e aí tipo tudo isso vai barrando você de querer lidar com isso, né? E a Harvest, ela chegou, e eu já comecei meio tímido dela, não explorei muito e tal. Quando eu comecei a explorar, eu falei, caralho, que foda, cara, que é isso aqui, tá ligado? Tipo, eu pirei a cabeça também. Mas então, tipo, eu acho que... não sei se eles vão trazer na mecânica, cara, do formato como a gente conhece hoje, de fazendinha, etc, etc. Até porque eles colocaram no post deles lá que o formato como a Harvest existe hoje, ela é um empecilho para eles na questão de guardar essas informações no banco de dados deles. Ele falar isso, meu, isso deve crescer banco de dados deles pra caramba, porque é um mapa gigante, cheio de porcaria em cima, cheio de craft bench, coisa errada, tipo, isso é um problema para eles tecnicamente falando também. Então eu acho que, tipo, a gente esquecer tudo que a gente tem na Harvest hoje da forma como ela é feita, mas simplificar que nem o Tao falou, não pensar mais em semente, não pensar nisso, mas pensar de repente em currencies novas que poderiam vir lá no POI 2, seriam altamente influenciadas pelo que a gente viu no PFSI atual. E eu acharia lindo, cara, poder deterministicamente conseguir os itens da forma como eu quero, como eu tô conseguindo hoje, né, na Harvest. Mas aí eu não sei o quão profundo isso deveria ser, porque eu acho que a Harvest realmente é muito broke, é muito quebrado o bagulho, né? Tipo, tem uns itens ali que devia ter um pouco mais de RNG em cima pra gente trabalhar, sabe? Tipo, eu craftei uma bota lá agora pro meu miner, botei 3 fósseis, botei 2 algas de crítico e o negócio ficou um bagulho absurdo. Então, tipo, esse tipo de coisa que tinha que ser um pouquinho mais lapidado, assim, mas eu não sei como é que eles podem fazer isso. Mas eu acho que o formato que a gente tem hoje de harvest, de fazendinha, de semente, eu acho que ele pode ser facilmente substituído por um formato novo, né? Que foi influenciado pela Harvest, mas que não tem nada a ver mais com essa temática da Harvest de plantar e colher, etc. Porque eu tava brincando com a galera, Mega, o que você acha que vai vir na próxima liga? Eu falei, só falta batalha naval no PFSI, não tá faltando mais nada. Então, tipo... Candy Crush. Candy Crush, Você vai juntar os monstros, eles vão sumir. Porque, tipo, é esse tipo de pensamento, cara. Então... a mecânica da Harvest pra você farmar, pra mim, horrível. Não aguento mais ver planta na minha frente. Principalmente quando você vai pro T2 ali, que você tem que plantar um por um. E pá, horrível. Mas, tipo, o resultado da Harvest é um negócio absurdo. É uns itens que eu nunca imaginei que eu ia chegar perto daqueles itens. E hoje eles estão lá na minha build. Não é só um, são alguns, né? E isso é muito louco, cara. Muito louco mesmo. E baseado nisso, eu queria fazer um comentário no que você falou, que foi... a respeito do... O craft vai ficar mais difícil. E sim. Só que existe uma consequência direta disso. Que é... O jogo vai ficar mais difícil. Para pessoas que nunca jogaram o jogo e estão jogando na Harvest a primeira vez, elas vão sentir uma diferença gritante na próxima liga. E para as pessoas que jogam POE há muito tempo... E jogaram essa liga, elas vão sentir uma diferença muito grande na próxima liga. Por quê? Porque, basicamente, todo mundo que jogou a Harvest League, se você olhar os equipes do seu personagem, o que, que você tem, como ele tá buildado, o que, que ele faz, são itens inatingíveis numa liga normal. E são itens que você sabe que você não vai ter na próxima liga. Então, o poder do seu personagem, tanto ofensivo quanto defensivo, vai ser muito menor. Gordinho, e você já imaginou os caras procurando guias para a próxima liga? Aí vão lá procurar o guia. Onde é que você vê os personagens? Vê os personagens da liga anterior. Aí você vai ver os personagens da liga anterior e vai ver os itens dos caras, pô. Você imagina isso aí, como vai ser massa? E tipo, vou dar um exemplo pequeno. Foi um personagem que eu fiz, tipo, com 75% de causa resistência. Sim. Fácil, sem sacrificar nada, sem dificultar nada, com 75% de causa resistência. Overcapped de causa resistência. Overcapped de causa resistência. É uma parada que, tipo, você nem pensa. Nem no HC eu pensava nisso. Tipo, eu tava beirando ali os meus 40% de causa resistência e eu já tava pra lá de satisfeito. Fala, puta que pariu, eu tô cheio de causa resistência. E tipo, sem abrir mão de nada. No HC,
eu pegava um item merda porque ele tinha rolado um T1 de Causa Existence e eu precisava daquilo pra não explodir. Pro Resmin. Na Harvest, não. É uma parada que vem. E, tipo, ganho de dano com itens absurdos. Isso não vai existir mais. E vida. Isso não vai existir mais. E a gente vai ter que lidar com isso, de novo. Mas, assim, o que você tem que parar pra pensar, né? O poder do personagem, ele é fortemente cortado nesse sentido. Uma outra parada que a Harvest fez, e eu não sei se vocês usaram muito isso, mas eu usei bastante, é a questão de que, tipo, botar off-color em armadura também nunca foi tão fácil. Sim. Em armadura e arma. Nunca foi tão fácil botar os off-color. Então, assim, a itemização e, consequentemente, por causa do craft, os itens superpoderosos, os personagens ficam superpoderosos. E a GGG pode... Véi, você pode fazer um encontro para 15x. Não vai ser a mesma coisa. Você não vai conseguir fazer a mesma coisa que você fez na Harvest. E a gente potencialmente vai sentir uma, entre aspas, quebra de poder muito grande dos personagens por causa da itemização que a gente está acostumado hoje. Desde o start, né? Porque a Harvest, ele falou que ele tinha... naquele post da GGG, eles analisam dois momentos. Um que eles consideram um extremo sucesso, que é a facilidade do crescimento dos personagens na história. Então, para você montar o seu personagem, para você capar suas resistências, para você começar um personagem, tá bem mais de boa, tá bem mais fácil. E isso era um dos objetivos que eles consideraram sucesso. Só que a falha que eles consideraram é até onde a galera levou isso. Como eles chegaram no late game. Tu tocaste no ponto, porque isso é a parte que eu gosto da liga. É a parte do início, não a parte do fim. Sim. A parte do fim eles podiam apagar, mas a parte do início é a parte que eu gosto. É aquela facilidade, quando tu estás a montar o personagem, de ajeitar o personagem. E eu acho que isso é o que eles queriam. Isso é o que eles queriam, foi conseguido, e isso eles não vão jogar fora. Vocês estão dizendo que se é no PoE2, eu não sei se é no PoE2, porque o PoE2 ainda vai demorar muito tempo. E se demorar muito tempo, isso pode acabar por vir mais cedo. Porque eles querem introduzir mecânica, eles querem introduzir as coisas fortes do jogo antes, não é? Eles estão sempre a dizer que vão introduzindo as coisas, não é? Eu não sei se se eles vão esperar até ao PoE2, porque eu acho que o PoE2 ainda vai demorar muito tempo. A gente não sabe de nada ainda, né? Mas seria depois dessa liga agora, né? Não, pelo cronograma deles, né? Sim? Não, eles já atrasaram. Não, eles já disseram que não. Pelo papo dele, eu apostaria para o próximo Natal, não este, o próximo. Tá, mas eles mudaram, mas tipo, inicialmente lá eles tinham falado lá na 3.9, eu acho, 3.10, que seria tipo depois da 3.12 viria o 4.0, né? Mas eles oficialmente falaram em patch 3.13, 3.14, 3.15, sim. Eles falaram do 3.13, eles falaram que eles pretendem trabalhar no 3.13 antes de começar a 3.12. Tá no último. E ele disse, que ele disse tipo, o primeiro ato demorou um ano ou dois, o segundo ato já tinha demorado 9 meses, uma coisa assim. Portanto, eles iam agora para o terceiro ato, são 7. Eu acho que a gente vai ter essa liga. Que vai agora de setembro a dezembro. Aí a gente vai ter a liga que vai começar em dezembro até ali fevereiro. E aí talvez ali a gente tenha o beta. É porque o beta ainda, né? Pois eu tenho beta ainda pra vir, né? Do PoE2. Eu acho que não, cara. Eu aposto com vocês. Eu aposto com vocês assim, a grana do Mega pensando no próximo Natal. Isso, a grana do Mega. Pensando em mercado, pensando em estratégia para a empresa, o que eu acho é que o jogo que for lançado primeiro vai perder público entre Diablo 4 e BFSI 2. É verdade. Por que eu digo isso? Concordo. Por que eu digo isso? Porque eu acho que quando eles lançarem o BFSI 2
né? O que a gente tá chamando de Path of Exile 2, isso é uma confusão do caralho. Não deviam chamar de Path of Exile 2. O nome é full merda. É full merda. Né? Não é um jogo novo. Quando lançarem a Fala de expansão, 0, expansão, atualizar... expansão. A expansão é que vai atualizar o Path of Exile. Nova campanha. Meu, vai... uma galera vai vir no Path of Exile. Aí, digamos que dali 6 meses lance Diablo 4. Cara, uma galera vai debandar do Path of Exile pra ver Diablo 4. E aí, duvidado, a empresa não quer isso. Agora, se o Diablo 4 lançar primeiro, meu, Diablo 4. Uma galera vai debandar depois pra ver Diablo 2, entendeu? Amiga, muita gente, todo mundo. Nesse tópico que o Chris Wilson falou, a última coisa que ele disse foi... É por isso que eu acho que tá super atrasado e acho que vai demorar muito tempo ainda. Porque ele falou assim, a única coisa que a gente quer é que saia antes do Diablo. Ele falou isso? Ele falou isso. É? Acho que foi no papo com o Ziggy. Então, se ele diz uma coisa destas, é que ele tem que estar super atrasado, né? Tipo, ele já põe a hipótese, né? Do que seguir... pode sair depois ainda. Tipo... Mas assim, não importa quando sair Diablo 4. Na hora que Diablo 4 sair, POE vai perder público. E depois claro, vai voltar. Claro. Porque... A Blizzard é uma empresa maior, Diablo é um nome maior. Diablo tem jogadores que não jogam Path of Exile, porque... Mas todo mundo que jogou Path já jogou mais Diablo. Específicos. Mas basicamente todo mundo que joga Path of Exile jogou ou joga Diablo, porque quem entende PoE consegue jogar Diablo tranquilamente, porque é um jogo muito mais simples. E gosta. Não tô falando que é pior por causa disso, eu me divirto jogando Diablo. Mas nem todo mundo que joga Diablo quer passar pela barreira que é aprender a jogar PoE. É isso aí. Porque aprender a jogar Path of Exile envolve muito mais do que pegar seu personagemzinho, fazer uma fendinha e dropar um item lendário. E o 4 parece que vai pelo mesmo caminho, né? Ser vai pelo mesmo caminho. Eles já mostraram que o jogo se baseia em ataque e defesa de novo. A itemização deve vir full merda. Deve vir casual, que é o que a Blizzard tem feito. E é o que o público gosta, portanto, eles estão pensando. Eu se trabalhasse na Blizzard, eu fazia exatamente a mesma coisa. Mas, então, fechamos o assunto. Agora já estou meio perdido. Eu acho que sim, na questão de Harvest, acho que a gente conseguiu dar uma fechada, tipo, que cada um espera de como a Harvest retorna, como Batman. Saudades. A certeza que a gente tem é que eles querem realmente introduzir este tipo de craft, não é? Isso aí é certo que vai vir a gente jeito. Precisava, né? É o que a gente precisava ouvir depois da Harvest, era ouvir a gente já falando que, tipo, craft determinístico é importante pro jogo e eles precisam colocar. A gente sabe que vai demorar um pouco, mas vai vir de alguma forma. E pelo menos pra mim isso é o suficiente. Inclusive eles falam que não é algo que vai demorar muito tempo, porque eles vão ter que retrabalhar bastante, mas a gente pode pensar de uma forma parecida com a Bestiário, que a Bestiário foi reintroduzida acho que umas 2 ou 3 ligas depois da Bestiário, como mestre, o Einherjar voltando ali com o mestre da Betrayal. Foram 3 ou 4, né? A Bestiário foi 3.6, né? A Betrayal foi 3.3. Acho que foi 3. Eu lembro que na Betrayal já tinha, quando eu comecei a jogar na Betrayal. Não, foi exatamente na Betrayal. Foi na Betrayal que virou core, sim. Porque então. Foi a troca dos mestres. Foi na 3.2. A 3.2. Saudades das rotas de. É 3.2. Foram 3. Vai ter mais. 3.5, Bestiário 3.2. Era muito chato, velho. Fazer quest do Léo. Eu lembrei de uma coisa que foi. O Gordinho falou que a próxima liga vai ser muito mais difícil, não é? Principalmente para os iniciantes, né? Para quem está a jogar há pouco tempo e provavelmente nesta liga teve acesso a uma build estrondosa e anda aí todo feliz e equipou facilmente, tipo o Mega, que anda a jogar com uma build que tem de build banarf. O Mega eu tive que ir lá puxar a orelha dele para ele começar a gravar os itens. Eu vou puxar ele já me ignora. Ele tá me dando timeout agora, o Mega. Agora é justo. Tô descobrindo as funcionalidades da Twitch TV. Eu já disse, eu vou tirar meu sub dele. Ele não pode fazer isso comigo.
Ele pode tudo, é o canal dele, cara. Aí, alguém sabe. Não pode, nesse porque podcast. Um menino pediu pra fazer craft pra ele, porque era sub, ele foi e fez craft pro menino. Eu fui lá, falei um negócio e ele me baniu. Justo. Mas deixa eu só dizer uma coisa, que era. A próxima liga vai ser mais difícil, né? Pela ausência da facilidade da Airbus. Agora imaginem que se eles têm o azar ou não, e já, joga, e já lançando para o 3.12 o papo, se a mecânica da próxima liga for difícil, for muito difícil, né? Juntamente com o facto de não haver a Airbus, a próxima liga vai ser muito complicada para a galera que está, que entrou no jogo há pouco tempo, né? O que é que vocês acham Sim. disso? De tudo o que ouviram, portanto, jogando o papo para o próximo tema, de tudo o que ouviram, o que é que vocês acham que vai ser a próxima liga? Difícil, porque eles falaram que é algo que ainda não tem em Path of Exile. Por isso é que é bom a gente bater o... Olha, um pirata. Pode ser os piratas, pode ser uma liga tema de piratas. Tema da próxima liga. Tema da próxima liga. Os pirata. O cara já tem equipamento e tudo. Certeza. Certeza, já tô com o meu elmo já pronto, preparado. Os piratas, pode ser. Mas esse ao menos tá mais bem feito do que aquele bico de papagaio. É, porra, que esse isso, tá, cara. Esse você preparou. Inveja é foda. Inveja é foda. É, eu acho assim, considerando a reclamação das pessoas em relação a como foi a Harvest League... E eu acho que, independente da mecânica que eles vão fazer na próxima liga, eu tô esperando uma liga bem zoom-zoom, velho. Vai ser muito rápido. Uma liga Só muito então, rápida. Eu espero alguma coisa nível Delirium de zoom-zoom. Eu acho que se vier uma liga zoom-zoom, cara, eles têm que obrigatoriamente fazer aquilo que o Chris Wilson falou que eles iam fazer, que é o negócio das abas lá, de você botar os bagulhos e já ir pras abas certas, já você nem olha, tá ligado? Tem que ter um bagulho. Tem que ter isso aí. Eu tô esperando a liga muito zoom-zoom, velho. Eu por acaso acho que não. Porque, tipo, uma mecânica, uma coisa que ninguém tá à espera, vai ser difícil. Vai dar para vender a vossa progressão da liga. Vai haver um item que pega a progressão da liga e vocês podem vender essa progressão para outro jogador. Isso não parece nada zoom-zoom. Isso parece-me mais uma liga super complicada. Com uma mecânica qualquer estranha, se calhar... Não, peraí, estão falando do quê? Tem post disso também? Eu tô por fora. Tá. É papos, tá, então. é papos. Eles vão falando sobre a liga e já lançaram isso, já... Agora, tipo, agora estou não... informando aqui nessa live, hein? Eu não tô ligado nessa assim, parada. Dá pra você fazer uma parada que eles nunca fizeram antes, baseada em zoom zoom. É só eles pensarem um pouco antes de lançar a liga, coisa que eles normalmente não fazem. Tipo, se você coloca uma mecânica dessa de pegar coisas e tal, sei lá, produção dos... Foda-se. A mecânica da liga seja uma parada que você pega automático quando você tá fazendo o mapa. Foda-se. Metamorph. E vai embora. E vai embora, entendeu? Seja uma coisa, por exemplo, que você... limpa o mapa inteiro e resolve no final do mapa, tipo, metamorph ou alguma coisa tipo essa. Dá pra você fazer uma mecânica nova trabalhando com uma ideia full zoom zoom. E aí... É complicado, né? Mas tipo, tu achas... Tu achas que o comentário dele, que todas as pessoas na empresa ficaram surpreendidas quando viram a liga, ninguém está à espera, está toda a gente hypada... podes vender a progressão. Vai ser uma liga tipo... Cara, Epic, conta pra mim esse negócio, pelo amor de Deus. Tu tá falando em partes, eu não entendi o que eles falaram inteiro ainda, cara. Como é que foi a história, velho? Do quem falou, como falou, por que falou. Tudo Chris Wilson. Tá, Chris Wilson, no Bike Classic lá? Não sei. Até onde eu entendi, eles anunciaram a liga pro time. E o time ficou surpreso com a temática da nova liga. Com as mecânicas. Os pirata. É. É porque assim.
É, eu acho, e isso é... Pode ser mandar todo mundo para o lado também, fonte, né? Águas de Lindóia, né? É, que eles vão colocar uma mecânica que seja muito rápido de fazer no, em mapa, pelo menos. Talvez seja uma mecânica que quando você sai ali de mapa, você demora 2 anos mexendo nas coisas. Mas eu acho que no mapa vai ser zoom zoom. E tipo, quando eu falo estilo Delirium de... spawnar um monte de bicho, estourar tudo, você morrer várias vezes e ficar limitado a jogar com 3 builds diferentes, não é esse tipo de parecido que eu tô falando. Eu tô falando no quesito velocidade. De você querer jogar mais rápido, mais um zoom e tal. É só isso. Nesse sentido, baseado na reclamação da galera... Eu só acho que eles vão tentar fazer uma mecânica que te deixe jogar mais rápido. É, mais movimentado, que não é... É, porque a Harvest, ela é uma mecânica que te enterra. Ela te enterra. Estilo... O que, por exemplo, a própria síntese fez. Ela te engessa, e aí você fica parando pra fazer as coisas. Eu só acho que ela vai ser uma mecânica... que te deixa mais liberado para poder fazer, né, os conteúdos. Eu se calhar, eu passo isso aí na live para a galera ver. Estou a tentar procurar aqui onde é que ele fala essas coisas, mas eu vou pôr aqui no Instagram. Espera aí. Aqui. Deixa eu aumentar aqui o áudio. É assim, todas as conversas que o Chris Wilson tem andado a falar sobre a próxima liga, ele vai falando dessas coisas, Mega. Eu não sei exatamente. É, ele fala de conteúdos maiores. Que não deu para fazer em um ciclo de desenvolvimento só, porque eles trabalham em ciclos de desenvolvimento, né? E aí, tipo, a liga, a próxima liga que vai sair, ela começou a ser criada junto com a Harvest. Só que ela não dava tempo de ficar pronta num ciclo de desenvolvimento só. Eu vou pôr aqui a Stound só para ver o que é que ele diz. Não falem agora. Liguem o som da live para ouvir. Então abro aí no Discord. Eu ouvi o clipe. Often doesn't let me play games. Come back to PoE, please, because that's a good league. The next one is actually quite a crazy high budget one that we were going to do this league, but it was too big to do in the one cycle. So it's an important one. So don't play too much Cyberpunk. That game will be there forever. This league won't be. Ok, ele aqui só diz que ela vai ser muito grande. Deixa eu ver se encontro mais alguma coisa. É basicamente ele chamando o Zigdi pra voltar a jogar Path of Exile e falando pra ele pegar leve ali no Cyberpunk, porque o Cyberpunk vai estar aí pra sempre. Tipo, essa liga. A liga não. Só vai estar ali naquele período de tempo. Basicamente convidando aí o menino. Menino propaganda. Mas assim, não só nesse momento, em vários momentos em relação a 3.12 eles falaram isso, né? Era um escopo muito grande para ter ser feito num ciclo de desenvolvimento só, né? De uma liga para outra. E aí essa liga 3.12, ela tá pegando basicamente dois ciclos de desenvolvimento. Ela começou ali antes da Harvest sair e continuou durante a duração da Harvest, né? Durante a duração que fez a fé. E agora vai sair, né? A 3.12. Eu tô bem esperançoso aí, né? Porque, diferente da maior parte das pessoas, eu gostei muito da Harvest. Então, mas vamos tentar fazer uma futurologia, dando a cada um o que é que gostariam que fosse, ouvindo isto tudo que eu disse, o que é que vocês... Para ver quem é que depois acerta, né? Quem é que fica mais esperto. O Mega já tem ali uma ideia dos piratas. Fala lá, Mega. O que é que seria a Liga dos Piratas? Então, eles vão o nome do pirata vai ser o Pirata Alma Negra, que vai aparecer na liga.
E quando ele ri, ele vai rir só com o que, ó. Isso é para poucos, velho. Poucos vão lembrar disso, velho. Qual é a mecânica? Tens que desenhar a liga não, toda. Não sei, cara. O mal do pensa lá, é pensa lá. Só ele é velho, né, velho? Não sei. Só eu sou velho. Mas eles assim, vão. Eu tô careca de saber essa referência aí, meu irmão. Todo mundo tinha SBT em casa, viu, Mega? Todo mundo tinha. Pegava SBT na casa de vocês? Ó, eu tô careca de saber aí, ó. Eu não sei. Eu não sei o que vocês estão falando, mas... Nossa, o Epic não sabe, velho. Nossa, velho. Duvido, Epic. Tu não assistia Chaves. Chaves? O que é Chaves? Chespirito. Chespirito, Chaves del Ocho. Não? Ah, não, velho. Agora eu fiquei chateado. Eu vou até desligar o bagulho aqui e enxar o galera. É. Isso é o quê? Uma novela? É um seriado infantil mexicano. Um seriado mexicano, Epic. De comédia, que fez muito sucesso aqui na América Latina. Tá, eu vou falar sério do fundo do meu coração, galera. Todas as mecânicas que vêm novas pro PFSI desde a Betrayal, que é quando eu comecei a jogar, eu acompanhei algumas mecânicas por cima, assim, quando eu tava ainda focadão no Diablo 3, tipo a Delve, que eles introduziram com aquela proposta de ser uma dungeon infinita, eu achei aquilo sensacional. Na época, né, quando eu tava olhando pouco pra ela, assim, tipo, só olhando de cima e... Aí a galera ia me contava as paradas como é que era, e, meu, Mega, você tem que testar, porque é muito louco, é muito massa, não sei o que, babá. Eu falei, não, beleza. Então, tipo assim, todas as mecânicas que vieram, cara, depois, eu não sabia o que esperar da Liga Nova, né? Até eu ver a mecânica acontecendo. Então, cara, eu acho que a GG, ela inventa coisas legais, de verdade. A gente pode, talvez, dar um norte do que seria... como seria, tipo, a velocidade da mecânica da liga. Tipo, essa é uma velocidade de uma mecânica de liga totalmente parada, né? Pô, você para, cara, passa uns 10, 15 minutos dentro da fazenda, arrumando coisa, pegando craft, matando bicho, volta, planta de novo, daí semente, não sei o quê. Você passa um tempão dentro da Harvest. Então, essa é de longe a liga mais demorada que eu passei fazendo a mecânica da liga, cada ciclo que eu passo ali dentro, né? Então, tipo, a gente teve ligas muito mais rápidas, tipo a Legion, tipo, a própria Metamorph, que era no final se resolvia a parada. Então, tipo, é difícil pensar no que esperar, mas é que nem o Gordinho falou, eu acho que a próxima liga, ela vai ser uma liga de mecânica bem mais rápida, assim, tipo, correr atrás de uma Delirium, fazer alguma coisa assim, entendeu? E, tipo, eu fiz até uma brincadeira com a galera lá, porque eles já inventaram de tudo, né? Já trouxeram pra gente Tower Defense, já trouxeram pra gente montar mapinha lá com a Síntese, já trouxeram pra gente brincar com as cartinhas ali no Sindicato, já trouxeram pra gente o sistema de Dungeon Infinita, que é a Delve, né? Fazer o nosso Bestiary, tem um livrinho lá pra gente colecionar as feras, então fizeram muita coisa. Eu acho que eles não fizeram ainda uma batalha naval dentro do PFSI. Eu até brinco com a galera que seria isso, mas, tipo... É muito difícil imaginar, cara, numa mecânica, o que eles podem fazer pra gente, né, dentro do PFSI. E o que eu fico mais animado é que eu tenho certeza que vai ser algo que, no mínimo, a gente vai ficar hypado, tá ligado, no começo, que nem sempre acontece, né, quando eles apresentam, a gente fica hypado pra caralho. Dia 1, não esqueçam. Hã? Dia 1, o anúncio. Só lembrando, galera. Dia 1, sim, o anúncio dia 1. Com certeza a gente vai ficar hypado, cara, tipo... Não teve uma liga pra cá, de todas elas, que eu não fiquei maluco pelo que eles apresentaram, porque, tipo, é muito diferente, cara, sabe, do né, eles do que passou. Do que... de uma forma muito, muito boa. Inclusive, queria fazer uma proposta aqui. Cai na terça-feira, dia 1º. Se eles marcarem horário, o que vocês acham da gente juntar e assistir um anúncio todo mundo? Eu tô de aniversário no dia 1º, gordinho, desculpa, não vai dar, velho. Tá com anos em festa. Você não vem. Foda-se. Tá, pomos ali um bolo de aniversário no lugar do Mega. Eu acho bom. Pra mim é lindo. Ah, pra mim dá certo, Gordinho. E primeiro, terça-feira, dá certo. Eu acho que ia ser legal assistir todo mundo junto ali e falar da... o que achou. E mais legal seria comendo o bolo do Mega, né? Comendo o bolo do Mega. Deixa que mandar. A chuva cai. Mega, quantos anos você vai fazer, Mega? Vai deixar de ser teenager? 22, né? 30 e todos. Bundinha de neném. Eu também já cheguei nessa fase aí que tem que começar a fazer conta pra saber quantos anos eu tenho. Eu nasci... Eu não faço mais conta, não. Eu tenho 31. É isso. 31.
31. Eu sempre erro quando ligo pro banco alguma coisa, pergunta data de nascimento, eu digo tal, quantos anos você tem? Eu... 36. Aí o cara... Não, aí tá errado. Fica a sugestão, é que você tem vários resgates lá na sua live, pode colocar pra galera resgatar o seu bolo. Comer o bolo, né? Live de aniversário. Pessoal, tem uma promoção aqui, quentinho, comer o bolo do Mega, assoprar a vela do Mega, dar uma telhada no bolo do Mega. Mas peraí. Tem um áudio do Mega lá no Gordosync, né, que eu não tinha ouvido. Como é que aí é? Eu ouvi em game, eu sabia da referência, mas eu dropei agora no SSF, que dropou um Pyre, e aí o Mega vira e fala, pode colocar aqui, ó, no meu anel. Aí é isso, esse é o áudio. Essa história desse áudio, cara, eu vou tentar justificar, né, nada justifica, eu acho, mas... Deixa eu pegar o áudio aqui. O Bashael tinha um craft da Harvest, da Harvest, do sindicato, e na liga passada, sei lá o que que era, pra colocar um veio de no mod no item, né? Aí ele, ô Mega, eu tenho isso aqui, não sei o que. Ah, cara, você pode colocar aqui no meu anel. Eu falei, puta que eu faria. Na hora eu já falei, ei, caralho. É. Já virou meme, já. É óbvio, aqui quem perdoa é Deus, rapaz. Aqui a gente está sacaneia mesmo. É o áudio 116 do Gordozinho aqui, deixa eu mandar. 116? Quantos áudios? Meu caralho. É porque vai sendo substituído aqui pra você ouvir. Pode botar no meu anel aqui, ó. 180 áudios. Eu tô passando aqui, não fala. Pode botar no meu anel aqui, ó. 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 Complicado. Aí eu tinha totalmente esquecido desse áudio. Aí ontem, foi ontem, eu acho, dropou o item e eu capotei o Fusca de novo. Quase me perdi. Isso aqui é a graça do filtro, né? É a gente ser surpreendido com os áudios. Sim, com certeza. Essa é a melhor parte de eu não participar, né, do processo criativo, é o tal que faz, aí... Só surpresa. É só surpresa. olha uma coisa, o anúncio costuma ser a que horas? Costuma ser... Depende muito, varia aqui o horário de Brasília. É entre 8 e 11 horas da noite, normalmente, aqui, horário de Brasília. Então nessa hora... O que é que tu estás a fazer, Mega? Estás a jantar? Não sei, não sei. Como é que vai ser o teu dia de aniversário? Eu vou. Não sei o que eu vou fazer, na real. Não sei mesmo. Por causa do Coronga, tipo, eu queria chamar meus pais para vir aqui, mas não sei, tá ligado? Podias fazer. Olha, podíamos fazer uma coisa especial, que era estarmos aqui todos nós. Tu estás lá no teu aniversário, né? E nós estamos aqui no aguardo do anúncio. Tá, Mega, você transmite seu aniversário pra gente, velho. E tu fazes uma chamada de 30 segundos pra gente cantar os parabéns. Hã? É, pode ser. 30 segundos. E a gente canta aqui os parabéns. O que é que achas? Diga aí, pode ser. Você, a Cremosa, seus pais e a gente. Porra, que aniversário da que porra. Sucesso, mano, que sucesso, mundo perfeito. Vai ficar Deus. Felizão, cara. Tipo, toda a família junto. Vai ser foda. Ó, oh, mas cada um tem que ter pelo menos 3 balões de festa aí na câmera. Tem, vamos pôr. E tem que trazer prenda, eu vou dar uma prenda. Ah, tem que trazer prenda? Tem que trazer prenda. Tem que trazer uma prenda pra oferecer na altura. Pensem bem, vão pensando na prenda. Tem que ser algo assim, tipo um Glacerama Inquisitor, uma coisa assim especial. Ah, build top. E ainda... Ainda digo mais que o Glacialhammer está ganhando disparado. Disparado, tá? O Gordo tá só forçando a barra ali, botando exclamação, votar. Tá ali, ó. Eu já pus os votos. 41 votos contra 12. Ligou o voto, eu vou mostrar aqui. O segundo lugar tem 12. Eu vou mostrar aqui. Tá? É disparado o Glacialhammer. A galera sabe o que é bom, né, velho? Pelo amor de claro, Deus. Claro, né? Viram lá na tua live, né? É, ué, com certeza.
Ai, ai. Ei, gordinho, eu tava comentando. É, a gente ganhou a aposta do Meg e do Taoa, viu? Ele não chegou na Devil 800, não. A liga tá no finalmente. Já. Todo dia ele tá descendo fervorosamente, eu tô vendo. Mas há um mês atrás, Mega, a gente apostou. Ele disse, você não chega no 800. Aí o Epic disse, eu concordo. Mas não porque o Mega não tem capacidade, porque é muito ruim de descer. Aí o Taoa foi e votou em você. Taoa, calma que nós vamos ganhar essa aposta aí, Taoa, tá? Então, assim, eu queria falar uma parada na humilda. Eu não lembro dessa aposta. Você não tava foi aqui, não, foi no dia que você tava. Ah, eu não tava. Das suas maratonas. Ah, bota aí. Então, aí a gente fez essa brincadeira. Mas, Mega, eu queria lhe dizer que a liga acaba quando eu quito. Eu quitei já, então pra acabou. Ah, você perdeu. Suma aí. Eu queria deixar claro que eu não participei, mas eu com certeza apostaria que o Mega vai perder. Isso é óbvio. Mas tá em quanto, Mega? Tá só queria quanto? Deixar claro. Mas tá 767, eu acho, agora, nesse exato momento. Tá com certo, cara. Tá chegando lá, tá chegando. Mas, Mega, não, você queria chegar igual na 1.800, você tinha dito. Na verdade, assim, ó, o objetivo é chegar na 1.000. E aí, assim, esse é o primeiro objetivo, vou chegar na 1.000. Aí eu não sei se eu vou continuar jogando Devil ou se eu vou fazer alguma outra coisa, porque eu não quero parar de jogar pra FZI até a Liga terminar. Mas a galera tá debandando, Mega, porra, você tá jogando ainda, Mega, porra, tô jogando ainda, caralho, porra da Liga. Me deixa. Mega, e aí... tá ligado se você tirasse aquele peito safado e colocasse um peito só com uma linha de explode, você ia ter muito menos dificuldade, né? Você tá ligado nisso? Pequeno, eu peguei uma tábula rasa com mais 4 levels agora. Sim, porra, velho. Ele não tá usando um chat de explode? Não, não tá usando um chat de explode. Ele tá querendo na joia, pô. Ele tá dando dano. Eu tô levando. Eu levo pra ele. Você vai fazer o seguinte, só pra ele testar. Eu dei pra ele não quis, gordo. Você vai pegar aquela tábula rasa. Aquela tábula rasa bonitinha de explode, aquela astral plate que eu fiz no tempo. E vai passar pra ele testar. Pra ele sentir o poder. Tem crítico. Se calhar o Mega não sabe que dá pra pôr a skin do Tablo Rasa nesse peito. Tu podes pôr a skin. Você não diz que abriu mão da sua Tabula Rasa, que escutou a gente em vez de fazer o que você queria no seu chá, que você vai estar Tabula Rasa. A gente faz isso off-stream. Ninguém vai saber. Fica de boa. Vai ser. Bicho, você vai chegar lá. Rapaz, tem uns notes que você tem dificuldade, que eu fico olhando e fico dizendo: caralho, cavalo. Se ele tivesse com o peito de explode, eu tenho que defender o Mega. Eu estou no lado do Mega, porque é totalmente diferente ele dizer que fez o objetivo com um tabula rasa do que dizer que, eu fiz com esta plate de explode. Ele assim pode dizer que, não, eu fiz com um tabula rasa. Acho muito bem, Mega. Vai em frente. Mas não é ainda. Então, voltando lá, vou voltar. Mas eu tenho uma tabula com explode, ela dá até mais um. Ah, tá. Tem mais um na tua, gordinho? Ela é Shaper Crusader. Mais um Active Gem, Spell Crítico, Power Charge on Crítico, Live, Export. Então vamos tentar trabalhar com... E Safe Link Branco. E melhor, o melhor agora, de tudo, gordinho, eu vou dizer que eu fico com 10% de Elemental Resistance. Eu vou dizer uma coisa, ele não tem status pra usar. Porque eu tenho que trocar um Astral Plate pra uma porra de uma Val Regalha, porque não tinha status. Oxe. Vamos tentar jogar com os itens, porque assim, eu já tô bem bad, porque aquela minha build não vai dar certo na próxima liga. Porque eu já tenho 3 itens ali, que eu não vou conseguir chegar nem perto de pegar aquilo na próxima liga. Então, vamos tentar jogar com os itens. Mas na verdade, assim, tipo, próxima liga vai dar pra fazer uma bota de elusive com Tailwind. Sei lá, depois de quantos mil alterations a gente vai conseguir fazer isso, né? Beleza. Só que não vai ter move speed na bota, porque pra gente pegar move speed nessa parada aí, meu Deus, né? Beleza. Assim, você vai rezar. É assim, como que você faz? Você pega a Tailwind, pega o elusive, joga Awakening e reza pra não vir 10% de movement speed. E pra ter um prefixo aberto. Que aí você crafta movimento speed e aceita o resto.
É assim que funciona. É isso mesmo. Perfeita colocação. Você não pediu um movimento speed alto. Você. Não, você vai rezar assim. Pelo amor de Deus, não vem movimento speed e vem com prefixo aberto pra eu poder craftar os 24% ali e dane-se. Esse é o problema da bota. Aí a gente vai pro problema do amuleto. O amuleto é um full tier 1 também com damage per power charge. É outro que eu nunca. Eu nunca vou conseguir pegar aquela porra. Duas vezes de crítica tier 1, dois levels de gema. Mas aí você troca pelo Badge of Brotherhood, que é melhor do que ele. Vim, entendeu? Vim dizendo, e é único, você não precisa de roll. Quando a gente não tem esses itens bolados que a gente fez, a gente tem que recorrer aos itens bons únicos. Sim. Você tem que baixar e dizer, é verdade. Que custa quanto? Aí... 40 exaltos ou 50? Uns 32. Eu comprei o meu por 36, mas tava um cara sem preço e tal, mas tava na faixa dos 40. Faz duas semanas atrás, mais ou menos, três semanas. Mas deve estar mais barato, tá baixando. Mas o vamos lá, voltando então, depois dessa mega joga do jeito que eu quero. Aquela porra daquela build lá, beleza? Vamos lá. Na tua live do jeito que eu quero. Escute. Assim, em minha defesa, eu só dou conselho top. Eu falei lá da armadura pra recraftar, deu bom. Eu não tô falando pra você jogar do jeito que eu quero. Eu só tô te dando a possibilidade de você jogar do melhor jeito. De testar. Vê se você gosta. Você sabe qual é o problema do Mega? É porque eu falo uma coisa, o Mega implementa. Você fala outra, ele implementa. O Epic fala outra. Eu não falo nada. Fica na tua, gordinho. Eu tô falando. Implementa, o Taô fala outro, implementa. O Santo fala outro, implementa. Ele terminou que ele tirou ponto de um bocado de coisa, tirou item, um bocado de coisa, e tá tudo nosso implementado ali. Aí o que eu digo não combina com o que você diz, com o que o Gordo diz, com o que o Epic diz, com o que o Santo diz, com o que ninguém diz. Aí ele vai fazer o mapa, vai fazer coisa. Caralho, isso que vocês disseram tá uma merda, meu chá. Eu vou voltar a ele do jeito que ele tava, que eu tava fazendo as coisas. Aí dá regreta em tudo que a gente diz e volta pro chá dele. Acabou. Mas o que o Sandro fala não combina com nada. Ele manda não fazer combina, um low life. Mas não fala do Sandro, não. Tem tela fazendo. Fale do Sandro e o Meg. Então, eu só queria dizer onde é que eu vou chegar na porra da Delve. Só isso que eu queria falar, velho. Só isso. Eu vou chegar na Delve 1000 e pegar um Fracture, e aí depois acabou pra mim a Delve, entendeu? Daí a gente vai fazer outras coisas, é isso. Entendi, tá certo. É aquele Zealot's Oath que faltou, hein, Sandro? Porra. Aquele lá foi foda, aquele lá o Sandrão merece um... Não, eu magoado com ele até hoje por causa daquilo, velho. Eu joguei umas 8 horas com aquela build, cara, daquele jeito, eu falava, Sandro, não pode, isso aqui é. Mas é a culpa bom, é tua, Mega, porque tu confias 100% nos teus moderadores, e não devias. Não devias confiar 100% nos teus moderadores, porque os teus moderadores são um bocado brabos. É. Meus moderadores são o Sandro, o Baixa e o Epic. Tem que ver isso aí. Tem que ver isso. Tem que rever isso. Agora você já é um streamer numa categoria superior. Eu acho que você tem que procurar uma equipe pelo menos capacitada. Você tem o Baixa, o Sandro e o Epic. Vá cuidar de não um vai longe, não vai longe. É, o Baixa chega lá, dá oi, não sei o que, bane os caras. O Santo fica só babando você e o Epic vai só pra botar você pra baixo. Você, olha os três caras que você tem, velho. Na sua stream lá de 300 milhões de pessoas. É. Vamos voltar ao tema, não? Ô, Mega, quer dizer alguma coisa? Binga-te agora? Quero dizer que não trabalhamos com fiscais de builds. Eu concordo. Entendi. Com isso, eu concordo. Tu estavas falando do que ia ser a tua liga. Pensa aí um bocadinho, o que é que tu gostarias de ver como uma liga, a Liga dos Piratas? O que é que era? Qual era a mecânica? O que é que tu gostarias para ti? Se fosse para ti, qual era a liga perfeita? Que pergunta de merda, porque não sei, velho. Pensa, cara. Muito difícil. Então, cara, alguém quer responder? Alguém quer responder enquanto ele pensa? É, eu não sei, cara. A Liga dos Piratas, Binding Route, são piratas, né? Multiwind, os Warbringers, né? Sim. Já teve uma liga com temática pirata, não teve?
Ou então, pelo menos, uma expansão. Ah, as Warbands não... É só que uma galera ali que é meio pirata. É meio pirata, não precisa ter... Não, mas, tipo, o Princess Saber é, é um item com temática. Não, é uma temática, mas nunca foi uma liga. É que tem um baú que tem uma temática pirata, que ele vai dropar... É um arcanista, é um arcanista unique. E os itens piratas são fulmer? É que assim, ó... É The Princess, sobre as ligas, cara, se a gente for pensar nessas ligas que passaram, tipo, elas são ideias implementadas a partir de outros jogos, né? Então, tipo, pode falar qualquer liga, a gente consegue relacionar ela direitinho com um jogo que tava fazendo sucesso ou fez um sucesso um tempo antes, assim. E isso é fato, se você pensar na Betrayal, se você pensar na Bestiary, se você pensar na... Imagino na Harbinger, que eu não joguei como é que era lá, se você pensar na Delve. Sempre tem um jogo que faz uma correlação forte com aquelas mecânicas ali que são implementadas dentro do PFSI. Então a gente teria que tentar imaginar essa próxima liga de acordo com algum jogo que estava fazendo muito sucesso recentemente. A gente tentar entender essa mecânica desse jogo e ver se é possível implementar isso no POI, tá ligado? Porque seria mais ou menos esse o caminho que eles iam seguir para colocar essa liga em prática agora. Como começou com o desenvolvimento da Harvest, isso lá em... A gente está em agosto... Lá para fevereiro, mais ou menos. Pô, eu ainda não consigo entender como é que eles fazem tudo isso em 3 meses, tá? Eu acho impressionante, mas enfim. Como começou lá em fevereiro, janeiro desse ano, o que que tava rolando naquela época lá de jogo que tava, tipo... Mas não é só jogo. É, Harvest, por exemplo, veio ideia de filme. É assim, é meio que impossível adivinhar o que que os caras estão fazendo. É tipo, vale a pena. Não, é como o cara falou, tipo, a gente tava na nossa reunião, quando ele pensou na sínteses, né? A gente tava na nossa reunião de Natal, e eu falei, pô, eu tava jogando board game ontem, e caramba, tava muito legal. E vamos fazer a síntese baseada num board game? É tipo, as coisas são completamente full aleatórias. É tipo, ah, alguém ontem me contou uma piada sobre cachorro, a próxima liga vai ser de cachorro. É tipo, é coisa nesse nível. É, velho, não dá muito pra adivinhar qual vai ser a temática da próxima liga. A gente espera a surpresa. Ei, alguém comentou ali o Battle Royale. Vocês lembram daquele Patch of Royale que teve? Battle of Royale. Patch of Point que alguém botou ali. Dia 30 de março do ano passado, dia 31, eu acho. Que era todo mundo começava, era 200 play começava e ia até o meio da ilhazinha. Pô. Aquilo ali foi massa demais. Sim, sim. O Battle Royale de Path of Exile. Pô, velho, às vezes você pegava lá, pegava um Kill Rain e vencia, velho. Kill Rain não, cara, só precisava de Split Arrow com Poison Hit, eu acho. Eu não sei porque que eles tiraram isso, porque eu acho que se eles tivessem deixado até hoje, ia ter galera jogando. E é um modo PVP muito melhor do que o modo PVP que existe hoje. Tinha um modo PVP assim no Tudo, cara? Caralho, velho. Tem, sério que tinha um modo PVP? E era PVP bom, assim? Era bom. Eles lançaram de vez em quando, cara, certeza. Foi no dia das mentiras. Só no 1º de abril, sim. Eles lançaram só no 1º de abril. Era o Royale. E aí acabou. E nunca mais voltou. Mas assim, nossa, antes tinham as ligas Cutthroat, né? As ligas. Olha, tô pedindo ali o Pace do Bino do Inquisitor. Né? Glacerá, mano. Então agora tô expondo aí. Eu vou ter que fazer um novo, eu nem tenho mais. Amanhã precisar, você, cara, vai entrar aqui na live do Epic, vai botar exclamação Glacial Hammer e vai ter o assinado pelo Gordinho. Peraí, eu vou ter que fazer o guia? Claro, você quem sugeriu. Se lasca pra eu isso. Eu achei que o Epic ia montar a build. Não, você vai fazer o guia pra ele. Bonitinho. Meu amigo, é o ônus e o bônus. A gente queria que ele se fudesse, mas a gente vai ajudar, pelo menos. Porque se eu fosse minha build, eu ia passar um guia pra ele. A eu cara do Mega pensando como ele faria um ciclone de gelo ali, caso vencesse. Eu tô fudido. Galera, quem quiser tirar a foto do Gordinho, botar no Mega. Pode mudar, ainda pode mudar. Podem mudar. Não pode. Então, tá complicado porque eu deletei o último Glacial Hammer que eu fiz. Não dá nem pra pegar. Vai ter que botar outro. Pega do Patreon, hein, é de Patreon, não sei o que, pô. Só. Pega o login dele. Eu não sei nem se o Patreon tem ainda o... Aqui tem. Personagem. Não estresse, eu mando qualquer coisa. Aquele ali ficou top.
É. O Glacial Hammer dele ficou top, top. Quem que é isso? Que é isso, Mike? Clica no watch ali, tem um novo, temos um novo integrante no time do... É o Godomonge. Ai, ai. Isso é a capa do guia do Glacial Hammer? Sim, é... é a capa do Glacial Hammer. Eu abençoo... Eu abençoo as pessoas assim agora no canal do Megan. Ele usa staff. É, ele usa staff e o Glacial Hammer usa staff, ele é careca, porque é Templar, então. Já é. Epic Glacial Hammer, já tem? Já tem até nome, Epic Glacial Hammer. Vai dar certo, cara, vai dar certo. Então ninguém consegue arriscar uma liga, desenhar uma liga. Ninguém consegue ter um... Sei lá. Nada. Vamos pensar do seguinte ponto, assim, ó. O Chris Wilson não falou que apresentou pro time dele lá interno e a galera ficou... Oh! Uhum. Agora vamos pensar assim, o Chris Wilson, ele é um cara íntegro ou ele é um arrombado que tá hypando a gente, tá ligado? Tipo, será que aconteceu isso mesmo? Quanto ele falou, um arrombado tá hypando a gente. Caralho, que merda de liga da porra. E ele chegou e falou, meu, todo mundo achou animal, tá ligado? Tipo, e aí? que é a parada, será? Certeza que foi alguma coisa assim que ninguém tá à espera. Tipo, ele chegou lá e disse, vamos fazer a Delvo 2.0. Ou tipo, a... Delirium 2.0. E esse vai ser o nome da liga. Vai ser Delirium 2.0. E a galera, ih, que loucura. Eu desinstalo o POE. Eu acho que se eles me mandarem a Delirium 2.0, eu acho que pela primeira vez eu skipo uma liga de POE. É aquela história, né? E aí, Gordo, eu acho tem mais que... algum servidor de RAG aí pra lançar. É. Eu acho que eu vou focar full no PS4 se eles me mandarem a delícia. Rapaz, eu acho o seguinte, se eles não lançarem algo que pelo menos me agrada um pouquinho como me agradou a Harvest, pode ser que eu também dê uma esquipada monstra aí, viu, velho? Pra quando que ficou o New World, Bruninho? Só pro ano que vem? Vai abrir agora, Mega. Dia 24, 20, 21, então eu vou dar uma jogada. É porque eu já mas tô esse com é o beta, é o aberto já, é o beta aberto. Beta aberto. Estão falando do quê? Qual do New World. Agora sim, eu já tô com muita demanda no trabalho, tá ligado? Já tô com muita coisa pra fazer. Aí eu já tô, por exemplo, essa semana aí vocês nem me viram streamar só. Me viram streamar um dia só. Então, tipo, e a tendência é... vou começar a viajar e tal, aí já era. Só não pode ser uma liga full merda pra mim, que no caso seria uma Delirium 2.0. Eu odiei a Delirium. Eu acho que vai ser uma... A Delirium pra mim tá entre as piores ligas que o POE já fez. Eu acho que vai ser uma liga que vai ter... vai ser qualquer coisa tipo uma pirâmide, ou tipo um templo, uma coisa assim, em que vocês... Vai ser tipo um mapa, qualquer coisa tipo um mapa, em que vocês vão lá, fazem um determinado... Imaginem o templo em que vocês iam fazendo umas salas, mas não tinham que fazer salas todas de uma vez, né? Vocês chegavam lá. Caralho, e... o Epic jogou a alvo por acaso, não? O quê? Você tá falando do tempo da alvo, pô? Tu tá falando em Curshu? Sim, eu tô usando Curshu como exemplo. Ah, tá. Como exemplo. Tipo o templo, mas. O templo é um objeto, estás a ver? Qualquer coisa pode ser uma pirâmide, um portal, uma cena qualquer estranha, em que nós entramos lá, fazemos... Por isso, eu não sei da cabeça aquela ideia de vender a progressão. É tipo, tu poder jogar e depois alcanças um determinado nível de progressão e depois, nível vendes, e depois vendes. Então, eu penso que poderia ser tipo uma espécie de um templo, tipo a Alba, né? Em que vocês têm lá as salas e tal, mas em que nós não tínhamos que fazer tudo. Nós podíamos ir lá, fazer um bocado e depois, ok, já alcançámos o tier 2, o tier 3 da pirâmide, uma coisa, e agora podem vender que já está desbloqueado até o tier 3. Coisa assim, estás a ver? É,
É porque se vender progressão, de certa forma, a Delirium também... A Harvest, de certa forma, vende progressão também, né? E em todos os aspectos, inclusive. Você compra sementes, tier 2, tier 3, tier 4, você tá comprando progressão. Você compra o craft pronto, você tá comprando progressão, né? Interessante, uma espécie de torre de boss. Tá aparecendo aí nos jogos ultimamente essa questão de torre de boss, né? Pode ser, né? Tipo... Gordo que diga. Por exemplo, não sei se vocês já viram o conteúdo de endgame do Last Epoch que eles lançaram agora, na semana passada. Okay? O conteúdo... Eu não cheguei a testar ainda. Doido, eu tô querendo jogar. O conteúdo do Last Epoch é tipo uns mundos paralelos, né? Imaginem como se fossem umas ilhas, né? E vocês alcançam. E cada ilha. Agora eles já chegaram, mudaram isso, não sei se está igual. Mas tipo, já saiu um update grande. Mas cada. Vocês entram. Imagina, vocês terminam a história e depois é como se tivesse o nosso Atlas, mas o Atlas estava dividido por ilhas e vocês tinham que fazer desbloquear, tinham que matar o boss daquela ilha e dentro daquela ilha vocês têm que fazer tipo, imaginem, 5 ou 6 tiers para chegar ao boss, depois quando matam o boss desbloqueiam a próxima ilha e vão subindo. É como se tivessem tipo cabaleiros do Zodíaco lutando contra todos os cabaleiros, entende? Uhum. Vocês vão subindo. E, por exemplo, uma coisa fácil de fazer era se vocês tivessem uma mecânica dessas tipo Last Epoch, em que vocês tinham mapas com taias, conteúdo que vocês iam subindo, e depois, quando vocês alcançavam, imaginam, a terceira ilha, tinham acesso a um mapa daquela ilha. E esse mapa podia ser vendido, ou um portal para o outpost. Então isso fazia com que os jogadores, de vez de estarem a começar desde a primeira ilha, podiam saltar logo para a terceira ilha, né? E começar a farmar a terceira ilha. Isso era uma mecânica interessante, né? Fazer um novo, tipo, um novo Atlas, um novo mapa, uma coisa qualquer, em que tinha uma mecânica de vender portais, ou vender mapas, ou vender para as pessoas saltarem conteúdo, né? Isso era foda. O Last Epoch, o conteúdo de endgame Last Epoch está muito, muito interessante, e eu acho que o Pato Afexano podia olhar. Foi, tá bom. Por isso que falou ali, ó. E adivinha quem gosta de ilhas, Epic? Os pirata. Tá? Oh, tá de ver. É. Pode ser. Vai ser a liga do pirata que estica. Porra, nós temos que apresentar o Chaves pro Epic e os pirata dos Trapalhões, velho. Caralho, Epic. Tu não é brasileiro mesmo, né, Epic? Puta, Trapalhões já vi, agora os piratas dos Trapalhões não lembro. É, os pirata. Porra, Didi falando. Não me diz não. Ai. Que live tem mais. O Pirata Alma Negra merecia a época tu parar a live agora e assistir o Pirata Alma Negra, cara. Tu tinha que fazer isso, velho. Na tua vida, velho. Alma Negra? Eu vou procurar. O Pirata Alma Negra, cara. Que faz parte lá do Abominável Homem das Naves, né? Daquele lance todo lá do Chapolin lá, tá ligado? O Pirata Alma Negra. Terrível. Pirata, tô sanguinário, bem. Sombrio. Então, posso pôr aqui na live, mano? Autoriza-me. Pode. É 18 pode, mais, pode não pôr. Não é nada fora do comum, não. Pode colocar. É, você vai gostar, é 18 mais, dele. Pode pôr. É, então vamos pôr aqui. Trancaram uma garota? Eu insisto em saber. Ei? É musiquinha. Tem que começar com a musiquinha. Não tem musiquinha, peraí. Deixa eu ver o primeiro, depois vamos ver os passos. Deixa eu tirar aqui. Aqui. É tipo pica-pau nas cataratas, sabe? É porque uma coisa bem tradicional. Não conhecia, não. Muito bom, né? Ai, velho, é muito bom. O Pirata Alma Negra, ele é o vilão dos vilões, cara. É ele, velho. Pirata Alma Negra. Pirata. Próximo Alma aí. Negra. Fairgraves não é nada. Aí é Pirata do Caribe. Aquele primeiro vídeo ali, ué, porque aquele ali que estaria o Chapolin, os piratas, primeira parte. 2 de 3 ali, à direita. Parentes! Todos somos piratas, maldades e temerários, livres e sanguinários.
despertou. Conosco ninguém pode não. Somos todos piratas, maldades de temerários, crimes de sanguinários. Somos os donos do mar. Piratas levam a vida, de dia a batalha sofrida. Vocês fez parte da vossa infância, é? Sim. Eu não me posso queixar. Totalmente. Ei! Somos piratas, maldades e temerários, crimes e sanguinários. Somos os donos do mar. Ei! Até que eu não sou tão mal e tenho perna de pau, não venham dizer que eu danço mal. Tá ali, cola o Mega com o chapéu. É, que depois de 37 anos, não conseguiram acertar os direitos de transmissão esse ano. E foi cancelado. Passou 37 anos na TV, num único canal. E seriado. Sempre a repetir. Sempre a repetir. Olha lá. Muito bom, muito bom. É, tem que repetir porque não criaram mais episódios, né? Tipo, eles criaram muitos episódios, mas tipo, ficou no passado, na década de 80 lá. Sim. E aí ficou Mega, nisso. Deixa eu só mudar de assunto. Você lembra quando jogava Diablo 1? E logo já tinha aqueles spoilers quando a gente comprava as revistas que ia lançar o Diablo 2? Tanto que eu acho que nos 2-3 anos lançou o Diablo 2. Aí você lembra, depois de 1 ou 2 anos jogando Diablo 2, já tava todo mundo querendo jogar o Diablo 3, né? E demorou o quê? Mais de 10 anos pra lançar, né? 10 anos de desenvolvimento. Eu acho que foi uns 12 anos especificamente, que eu me lembro que, eu até disse a você, eu comprei um computador em 2012 pra jogar o Diablo 3. E eu me lembro disso, eu acho que Diablo 2, eu acho que foi 2000 mais ou menos, eu não me lembro. 2002 eles anunciaram que estavam produzindo, pronto. 2002, pois aí 10 anos. Eu encaro essa nossa ânsia pro POI 2 igual a minha ânsia pro Diablo 3. Eu disse, meu amigo, eu espero que não seja o mesmo resultado. Pois é, né? Isso. Mas assim, muito tempo, velho, e assim... É, em comparação ao que a Blizzard era e o que ela tinha poder de fazer as coisas naquela época com o StarCraft, com o World of Warcraft lançou nesse meio bolo também, essas coisas, meu amigo, tu é louco, velho. Tem só um detalhe importante, Bruninho, nessa história toda. Que existia uma Blizzard antes de 2008 e uma Blizzard depois de 2008. 2008 foi quando aconteceu a aquisição pela Activision. E aí os grupos se fundiram, né? E a Blizzard, para não ser vendida, ela foi fundida ao grupo e daí criou-se o mega grupo, Activision Blizzard. E aí que as coisas começaram a desandar demais, assim, para a Blizzard. Ah, tá ligado? Entendi. É. Eu gostava muito da franquia do StarCraft. Eu gostava mais do Command & Conquer, eu sempre fui jogar estratégia. Gostava do Age, mas quando começou o Command & Conquer, aí tinha Dune também, que era muito bom na época. Dune já era muito bom, muito bom. Gostava. Aí depois, eu até comprei o Emperor, Battle for Dune, que foi a versão 3D dele, mas não vingou, né? Não vingou de jeito nenhum. Eu não tinha acesso a computador, eu jogava Pokémon mesmo. tu és de outra geração. É, eu sou de outra geração. Mas jogava na Rússia, né, Taú? Como é que é Pokémon em russo, velho? Não, na Rússia eu jogava frio, Tibia. É muito frio. Andar a apanhar Pokémon na neve. Taú, eu tive uma Tridente de 2 Mega. Depois tive uma Riva TNT. Tive uma Voodoo 2-3000. Tive uma Viper 2. Eu não faço ideia. Até começar. Até começar. Bicho, minha Tridente tinha 2 mega. Era 2 megas? Agora 2 megas. Quando eu comprei a Voodoo, eu viajei para os Estados Unidos em 97, eu acho, por aí, 98. Eu trouxe uma Voodoo, tinha OpenGL. Eu jogava Quake, Team Fortress. A água era transparente. Meus amigos ficavam putos me chamando de hacker, que eu acertava eles pela água, velho. Só pra você ter uma ideia como são as coisas.
Nossa. É, meu amigo. O tempo passa. Trouxe um. Em 1995, eu paguei uma fortuna num celular StarTAC e outra fortuna num kit multimídia Sound Blaster de 8 velocidades que vinha com 2 caixas de som. Meu Deus do céu. Foi a cota. Me lembro disso demais, rapaz. Em 1998, eu acho que eu gastei R$1.000. O salário mínimo era na faixa de R$100. Eu gastei R$1.000 num gravador de CD. E vendia CD gravado para os meus amigos. Só para você ver como são as coisas, como é a evolução do negócio, né? Nossa, é foda, né? É o tempo, meu amigo. O primeiro computador que eu consigo lembrar o nome é um Pentium 4. Que o meu pai teve. Já é. Assim, meu pai teve computadores ali desde o começo, né? Desde as telinhas verdinhas e tal. Só que eu e meu irmão, a gente nunca teve muito contato. O primeiro que a gente teve contato foi um Pentium 4. O primeiro que eu me lembro foi um... Era, não sei como é que se falava. Um 386 ou 286? 386. 386. Acho que foi esse o primeiro que eu tive. Nossa. Portanto, aí vai a diferença de geração. Ó, tá bom. Minha mãe tinha um 386, mas quando eu comecei a virar gente pequenininho, quando eu passei de ano no colégio, ela me deu um 486 DX4-100 com botão turbo que ia até 120. É, meu amigo, era um negócio. E tu lembras o que é que jogavas nessa altura? Cara, era Duke Nukem que jogava. Jogava Duke Nukem, jogava Doom, Quake 1. Eu tive minha época de Quake 3 ali, né, cara? Já bem depois disso. Jogava muito campo minado. Nossa, paciência. Quando lançou o Paciência Spider, meu amigo, se eu não me engano, no Windows 95, era uma evolução. No 98, foi no Windows 98. Vinha com pinball, pô. Pinball era massa demais de jogar. Pinball era pau, velho. Pinball do Windows. E depois logo assisti para aterrissar. Também já deve ter sido dessa altura. A revolução vem, né? A gente vende muito jogo. Por isso que eu brinco com o menino. Rapaz, os caras se estressam com besteira. Não sei o que. A gente já joga muito jogo há muito tempo. Joga online. Eu jogo online, eu acho. Os meninos da idade de uma boa parte aqui era nascido, né? A gente teve internet aqui em 97, eu acho. 96, 97. Eu online jogo há muito pouco tempo. Minha internet, eu nunca tive internet, só quando fui para a faculdade. Eu acho que o primeiro jogo online, assim, a sério que eu joguei foi 2005, acho. É, 2005 eu já tava meio que sem jogar. Eu passei um tempo, eu até expliquei, eu passei um tempo, acho mais ou menos de 2005, 2006 até 2012, sem jogar. Que eu tava meio que no final da faculdade, eu tava estagiando, e comecei a trabalhar, essas coisas. Aí eu só vim jogar depois que eu tive meu dinheiro para comprar minhas coisas e pronto. Antigamente era só o dinheiro de mamãe, agora é tudo meu dinheiro mesmo. Deixa eu só mudar o assunto rapidinho aqui, só pra gente, enquanto o gordinho não volta. Deixa eu colar essa imagem aqui no chat para vocês. Isso aqui é um pedacinho da lore que eu tava prestando atenção esses dias, eu até tinha que falar com o Taô disso aqui. Eu tirei um print para ver a conversa do Baron the Crusader e o que, que ele fala ali do Brother Kirak e tal, tá ligado? Eu achei interessante, cara, porque ele dá a entender que o Kirak é um cara complicado e eu gostaria que vocês comentassem a respeito do que tá escrito ali, cara. No caso, o que ele fala é que o Kirak é o cara que tá procurando. Toda essa lore de você ir atrás do Atlas começa com o Kirak te procurando, falando: o meu irmão sumiu, eu tava fora, eu retornei agora com a queda do Kitav e tal, eu voltei agora, a gente pacificou aqui a região de Oriath, e o meu irmão não está aqui. Me falaram, ouvi rumores que ele estava andando com uma tal de Zana. E aí você começa, aí você entra lá no laboratório da Zana, como você sempre fazia antes, e você vê o Map Device explodindo e o Kirak falando a frase mais épica de todos os tempos, que é pelo traseiro dourado e musculoso de inocência. E, e aí, depois disso,
a busca que você faz ali no Atlas, é, em grande parte, é o Kirak procurando pelo irmão dele, o Baran. E o que ele fala aí é, no final, quando você derrota o Baran, ele volta um pouco a sanidade dele e ele fica sabendo, tipo, o Kirak que te enviou, você tem que deixar ele fora do Atlas. Eu já não posso mais ser salvo. Ele apenas encontraria o sua... perdição. A sua própria perdição, é, sempre é, procurando pelo meu resgate, e ele vai terminar como eu. Então, no caso, é mais ele falando sobre uma característica do Atlas. O Atlas, ele te dá um objetivo. E ele repete aquilo, ele te coloca num loop onde você vai procurar aquilo que você almeja e nunca conseguindo encontrar. Então é... E aí no caso que o Kirak quer resgatar o irmão dele, então ele iria para sempre ficar derrotando hordas e hordas de monstro, procurando pelo irmão dele e nunca conseguindo encontrar. E isso é, faz parte da loucura da névoa do Atlas, né? O que consumiu o Shaper, o que consumiu os cruzados, o que consome a gente. É tipo isso. Isso é spoiler, isso é spoiler. Isso agora é spoiler. Consome a gente. Isso é pior é 2. Isso é pior é 2. Mas é... No PO2 já não vai ver esse stream, mas vão estar acabando. Aí voltei. Nós vamos estar lá... Mas é uma coisa assim, um momento LOL Lore. LOL Lore. Foi bom, eu cheguei só pra dizer isso. Mas é, cara. Não, cara, a lore do Path of Exile, essa parte. Uma coisa que eu amo, assim, da parte da lore do Path of Exile é você vê a lore evoluindo. A lore acontecendo e mudando com você ali como jogador, você ali como um personagem. Você percebe a mudança dela, e essas mudanças normalmente elas acontecem na mudança de expansão. Então, para uma pessoa que jogava Path of Exile, a primeira vez que ela chegou na sala da Zana e viu que não tinha, a Zana não estava lá, não tinha nada, tá lá o Map Device explode. Isso para mim foi um dos momentos mais mágicos de Path of Exile que eu já passei. De, tipo, o que tá acontecendo aqui? Eu tô perdido. Não é mais daquele jeito que a gente fazia. E poder presenciar essa mudança de lore, essas coisas, enquanto você joga, é uma sensação única, velho. É muito bom. É muito bom. Eu precisava, depois de 5 mil horas de Path of Exile, ler a lore. Eu não faço a menor ideia do que acontece no jogo. E é o poder do Path of Exile, é eles mudarem as coisas. Você é um calça cagada, gordinho. Você é um calça cagada. Tem que ler a lore. Olha o Tao aí, esse nano japonês aí, nipônico, sei lá, essa merda aí. Sabe tudo, rapaz. Ele tá aí do seu lado todo mesmo, dia. Olha, antes de dormir, está o homem conta uma história. Aí ele vai dizer, vou lhe contar hoje a história do namoro da Doedre com o Léo. Doedre era uma menina que quando se transformava virava menino. E o Léo era o mestre, não sei o que. Ele vai todo dia, ele conta. Ah, hoje eu queria saber quem é. Padromecer. É. Pô, vou pedir. Quem é o cara na foto do escudo de Lionai, o que é que diabo aquelas arqueiras faziam ali, por aí vai, pô, você vai... Por que ela tinha três tetas, né? Porque ela tinha três tetas, e por aí vai, entendeu? Bom, há quem diga nesse quesito que quanto mais, melhor, né? Galera, vamos fechar a live por aqui. Desculpa, mas o gordinho tá saindo. Também já estamos aqui batendo as 2 horas. Eu queria agradecer a todo mundo por ter participado. Queria agradecer mais uma vez a vocês por estarem a acompanhar. A live vai ficar gravada e vai ficar publicada no YouTube, para quem chegou a meio. Como é que vai ser? Falam aí rapidinho. Como é que vai ser a próxima semana para cada um de vocês? Vai haver live? Não vai haver live? Bruninho, já falaste mais ou menos? Já falei, quem quiser jogar comigo, eu tô jogando muito esporadicamente, tô jogando mais TFT, né, do LoL, aquele xadrezinho. Entro no Path of Exile só pra entregar uma currency pra algum amigo meu, essas coisas, pede um craft, essas coisas, mas bem, quem quiser mais conversar com a gente, só vai lá no canal, exclamação Discord, manda uma PM pra mim, eu dou acesso.
Mas todo dia tem gente lá. Estamos jogando também o Battlefield 1, todo mundo comprou. Tava R$15, aí tá jogando squad. Um bocado de gente, tá divertido. Servidor só tem cheater naquele jogo, é impressionante. O cara tá lá, leva um tiro de 500 metros. Mas tá muito divertido que a gente tá jogando em grupo, né? E tal. E por aí vai, então vai, o New World vai aí. Mas assim, eu tô bem... Um dia que eu abrir stream aí, vai ser só pra ficar resenhando, ficar... Não vai ter gameplay avançada, não. Vai ser só presepada mesmo. Ok, Mega. É, eu vou terminar essa minha empreitada na Delve ali. Foi um aprendizado legal até aqui. Tô pensando em brincar um pouco no hardcore dos dias dessa liga para o final. Não sei se eu vou fazer, mas talvez eu faça. Pra só para dar uma diferenciada ali, para ver até que ato eu consigo chegar. E é isso, cara. Por enquanto é isso. As lives continuam, né? É, na mesma programação de sempre. Tá bom. Eu vou fazer aí a semana, né, semana normal aí, a partir das 4 horas da tarde até as 8 horas da noite, com lives aí todo dia, normalmente o Peppa Vexai. Okay. Tentando concluir as builds aí do Ciclone, pelo amor de Deus aí. Eu vou pra trade agora, acho que vai facilitar um pouco quando eu for pra trade, porque eu vou poder comprar item. Mas, bom indo. Boa. Eu vou estar a fazer um... Acho que é um Glass Hammer, na próxima, começa amanhã. Vou estar a fazer lives, provavelmente, durante a manhã, tarde, ok? Se der à noite, mas provavelmente só de manhã à tarde. Antes de passar para o Gordinho, vamos... Dia 1, lembrando todo mundo, dia 1 vai haver o anúncio da próxima liga, ok? Portanto, provavelmente até dia 1, não sei se vamos repetir podcast, vamos só saber algum tema, alguma notícia que saia. Mas no eu dia tô um... aqui ainda, tá? Sim, eu sei. Eu não fui falar ainda. Eu vou deixar para ti para o final, que assim tu... Ah, não? Só? Fazes, apresentas o que vais fazer. Então, já está combinado, no dia 1 vamos estar aqui. O Mega faz, é o aniversário do Mega. Portanto, vamos fazer uma live especial com o anúncio e com o Mega oferecendo o bolo. Não se esqueçam, ok? E agora, o Gordinho vai continuar a live. Ele está a fazer maratona. Ele deu uma pausa para fazer maratona, então fecha aí, Gordinho. O que é que vai ser a próxima semana e o que é que vais fazer agora a seguir? Conta também para eles. Ah, eu tô fazendo uma maratona de live, né? Eu fiz um pause nela para poder vir aqui participar aqui do podcast. Eu tive que tirar o vídeo porque senão eu não consigo abrir no Streamlabs, ou a webcam não é reconhecida em dois programas ao mesmo tempo, não sei porquê. Eu tô jogando PoE, mas basicamente o meu tempo de live está sendo dividido atualmente em três jogos. Final Fantasy XIV, Ragnarok e Path of Exile. O Path of Exile, a liga privada acaba agora dia 18, aí não tinha muito tempo para fazer uma outra build. E como eu não gosto da trade, eu resolvi criar um char no SSF. Tem mais ou menos uns 2-3 dias que eu comecei ele. E é isso. Eu tô com um char novo no SSF, fazendo uma progressão bem devagar, porque eu resolvi começar com uma build bem ruim. Tá legal. Ok. É isso. Galera, ficamos por aqui. Eu vou passar aí para o Gordinho. Deem lá um salto. Eu pus aí os links dos canais. Não esqueçam, se ainda não dão follow algum destes caras, nós fazemos todos parte de um grupo aí de streamers chamado o Panteão. Vocês podem clicar aí. O Camponês hoje não participou porque está sem microfone. Mas para o próximo podcast provavelmente ele já vai participar. E é isso, galera, muito obrigado a todo mundo mais uma vez, obrigado a Mega, Bruninho, Taoa, Gordinho e a vocês que estão aí por fazer isto acontecer, ok? Pessoal, um abraço, boa noite, valeu, boa noite, valeu.